Bom dia a todos. Sobre a proteção de Deus, vamos dar início aos nossos trabalhos. Declaro aberta a 40 reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Temos quórum de quatro diretores, portanto, aptos a deliberar. Senhores diretores, quero em primeiro lugar parabenizar os eleitos do último domingo: o presidente eleito Jair Bolsonaro e o governador eleito do Distrito Federal, Ibanês Rocha. Liguei para os dois ontem para dar os parabéns em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica pela vitória no último domingo. E a presidência aqui da reunião comunica também que hoje, dia 30 do 10, vamos ter no período da tarde, às 18 horas, a solenidade de celebração dos contratos de concessão do Estado de Rondônia, da CEROM. O evento ocorrerá aqui na ANEL com a presença do excelentíssimo senhor ministro de Minas e Energia Moreira Franco. Amanhã, quarta-feira, fica encerrado o prazo de contribuição da audiência pública número 40-2018. Essa audiência pública ela tem o objetivo de aprimorar a proposta do plano de universalização rural da Eletrobras Distribuição Piauí. Ainda amanhã, quarta-feira, fica encerrado também o prazo de contribuição da consulta pública 16-2018. O objetivo da consulta é a obter subsídios para análise de impacto regulatório sobre a revisão da Resolução Conjunta 4.014, que trata do compartilhamento de infraestrutura com empresas de comunicações, de telecomunicações. Espera aí, me parece que especificamente sobre a consulta pública de é, 16, nós postergamos em conjunto com a Anatel por mais 30 dias. Então está prejudicada essa. O fim da consulta pública amanhã, ela está prorrogada por mais 30 dias. Quinta-feira, dia 1 nós temos o, a comemoração, a celebração dos 21 anos da Anatel. A celebração vai se realizar no, nas dependências da Anatel, no Espaço Cultural Renato Guerreiro. E, por fim, na, no dia 5, segunda-feira, fica encerrado o prazo de contribuições da Audiência Pública 44-2018. O objetivo dessa audiência é a elaboração da agenda regulatória da ANEL para o biênio 19/20. Nós concluímos a audiência com o público externo, mas em função das reuniões que tivemos com as associações do setor aqui na ANEL, teremos um trabalho interno grande agora para adequar essa agenda regulatória diante da reunião que tivemos e diante das contribuições que vão ser que estão sendo efetivadas no âmbito da audiência pública. Então feito esses informes, submeto à aprovação a ata da reunião anterior. Alguma modificação? Então está aprovada a ata da 39 nona reunião pública. E agora vamos apreciar os arquivos do bloco. Os, os, os itens do bloco estão disponibilizados desde a última quinta-feira e vamos submetê-lo à votação. Existe algum, algum esclarecimento a ser feito? Uma questão de ordem aqui, senhor diretor-geral. No item 11, tem um pequeno ajuste no, na, no item 4 do dispositivo, que passa a vigorar com a, com a redação: Determinar que a questão relativa aos prazos de duração dos processos punitivos no âmbito da agência estadual. Seja tratado no convênio de, coopera de cooperação firmado entre a ANEL e a ARP, onde foi exclu excluído o contrato de metas. Só essa pequena retificação. Ok. É feito esse esclarecimento. Agora o secretário nos diz que tem alguns itens retirados do bloco. Os itens 20 e 27 foram retirados do bloco. E foram destacados os itens 15 e 12 do bloco. Então, 20 e 27 saiu de pauta. 20 e 27 fora de pauta. E estão tá destacados os itens 15... 12 e 15. 12 e 15. Então, 12 e 15 passa a integrar a pauta normal. E 20 e 27 é retirado de pauta. Com essas informações, submeto a votação do bloco. Pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. E de, proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, então aprovou todos os itens constantes do bloco. Bom, peço ao secretário que apresente a ordem de julgamento. É, informo que a pauta foi publicada com 27 itens. Já foram deliberados os itens do bloco. Uh, temos pedido de sustentação oral para os itens 7, 8, 12 e 15. Né? Há pedido de preferência para os itens 3, 4, 7, 9, 12 e 15. E a ordem uh, do dia fica com a, a seguinte: item 15, 3, 7, 9, 12, 1, 2, 5. E 8. Tem pedido de sustentação oral para o item 15. É 7, 8, 12, 15. Exato. Então vamos seguir a, a sustentação oral primeiro. A gente coloca o item 15, que tem um pedido de preferência, né? Sim. Aí 7, 8, 12. Aí na sequência segue aqui os itens 3, 9, 1 e 5. Ok? Ok. Então, ok, item... peço que chame o primeiro item da pauta. Primeiro item da pauta, item 15. Assunto: Pedido de medida cautelar interposto pela transmissora José Maria de Macedo de Eletricidade S.A., com vistas a afastar a aplicação de descontos da Receita Anual Permitida, RAP, referente à parcela variável por atraso, PVA, na entrada em operação de instalações de transmissão. Diretor Relator Efraim Pereira da Cruz, informa que quando for feita a sustentação oral, serão 10 minutos. Bom dia a todos. Processo 48.500, 54.49, barra 2018, traço 97, transmissora José Maria de Macedo, de Eletricidade e Operador Nacional do Sistema. Eh, senhores diretores, trata-se de uma medida cautelar e, neste momento, estamos apenas, apenas apreciando a medida cautelar. A questão de mérito não, não, ainda não está instruído, portanto, nesse, nesse primeiro momento, nós vamos estar deliberando apenas sobre a questão da cautelar. A resolução 729, de 28 de junho de 2016, trata da qualidade do serviço de. Serviço Público de Transmissão de Energia Elétrica, associada à disponibilidade e à capacidade operativa das instalações, incluindo a regulamentação da parcela variável por atraso na entrada em operação PVA a ser deduzida do pagamento à transmissora. A transmissora José Maria de Macedo de Eletricidade, S.A., na carta sem número de 10 de outubro de 18, pediu medida cautelar para suspender o desconto da PVA cobrado pelo ONS decorrente do atraso na construção do empreendimento objeto do Contrato de Concessão 5 de 2015. A requerente também a JMM requeriu também a excludente de responsabilidade pela demora na entrega das obras. Em 22 de outubro de 18 o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. É, chamo para a sustentação oral a senhora Valéria de Souza Rosa, representante da empresa. Bom dia a todos, bom dia, excelentíssimos diretores, bom dia, senhor subprocurador-geral, senhor secretário-geral e a todos os presentes aí. Agradeço desde já a oportunidade aqui da palavra. Enfim, como relatado, a gente vai tratar hoje especificamente do pedido de medida cautelar apresentado pela JMM Transmissora de Energia. Trata-se de um pleito administrativo com pedido de efeito suspensivo, apresentado em 18 de 10 de 2018 por esta transmissora, visando afastar a aplicação das PVAs é, aplicadas, é, considerando o atraso na entrada em operação comercial das instalações de transmissão previstas no contrato de concessão número 5 de 2015. Tendo em vista a flagrante ausência de responsabilidade por parte desta transmissora, já que não concorreu para este atraso, deixando, estando Claro, nos autos que a responsabilidade por ele é única e exclusiva dos órgãos ambientais licença, licenciadores, como veremos mais adiante. Por se localizarem geograficamente em regiões distintas, as instalações de transmissão objeto desse contrato foram divididas, né? Uma parte do licenciamento, na verdade, a grande maioria dele, que corresponde a 98,30% da RAP da concessionária, ficou de responsabilidade do Ibama, enquanto que as instalações correspondentes a apenas 1,70% da RAP ficou a cargo do INEMA, o órgão ambiental do estado da Bahia. Em que, pese todo o empenho e diligência e os hercúleos esforços promovidos pela transmissora, não foi possível é, entregar, a, a, disponibilizar ao Sim essas instalações. Diante dos atrasos provocados por esses órgãos. Contudo, esse, o presente pleito versa apenas acerca das instalações de transmissão cujo licenciamento estava a cargo do IBAMA, uma vez que as PVAs aplicadas, a nosso ver, de forma equivocada e de prematura pelo ONS, é, não contemplava é, o, o trecho de responsabilidade do INEMA. Pois bem, conforme relatado, a uma série de LTs foi disponibilizada em 38 dias de atraso com relação ao prazo estabelecido no ato legal, no contrato de concessão. Já a entrada em operação de uma só LT atrasou 112 dias a LT 230KV, Gentil do Ouro, 2 Brota de Macaúbas apesar da necessidade de ser um, um consenso doutrinário jurisprudencial, é, inclusive dessa casa que vem evoluindo nesse sentido de entendimento, é de garantir o contraditório e a ampla defesa sempre que houver lesão ou ameaça a direito às concessionárias, o ANS aplicou em face da requerente PVAs nos valores de R$ 4.284.897,32 e uma outra segunda, essa é, respectiva aos 112 dias de atraso, de R$ 850.329,90 a serem descontadas em 18 parcelas. Essas parcelas começaram a ser descontadas de, em junho e agosto, respectivamente, neste ano. Tá. Ou seja, como dito, em desprestígio ao devido processo legal garantido constitucionalmente, o ANS aplicou PVA sem antes verificar a responsabilidade pelos atrasos. E conforme está muito bem apresentado nos autos, ela de fato não pode ser imputada à JMM transmissora. Com isso, é, rogamos aqui: não restou, na verdade, outra opção, senão a apresentação do presente pleito com pedido de efeito suspensivo, rogando pela concessão do Instituto Cautelar, que visa justamente a. Evitar injustos prejuízos antes de apurada, em definitivo, a responsabilidade por estima de implemento contratual. Tra... Cumpre aqui a gente relembrar o que traz e o que garante a Constituição Federal, assim como a lei que rege os processos administrativos, assim como a resolução dessa casa, que deve ser garantida. É, aos administrados o direito de propriedade, bem assim, o artigo 5, em seu inciso 54, prevê que ninguém será privado da liberdade ou de seus bens sem o devido processo, e no, no inciso seguinte, aos litigantes em processo judicial ou administrativo e aos acusados em geral são assegurados o contraditório e a ampla defesa com os meios e recursos a ele inerentes. Aqui eu peço o Vênia aqui para fazer também a leitura de uma doutrina que nem precisa né, de, es de esclarecimentos maiores, tendo visto que o Celso Antônio Bandeira de Mello é uma referência, um administrativista absolutamente respeitado. Né? Estão aí na, na Constituição consagrados, pois, a exigência de um processo formal regular para que sejam atendidos a liberdade e a propriedade de quem quer que seja e a necessidade de que a administração pública, antes de tomar decisões gravosas a um dado sujeito, ofereça-lhe a oportunidade de contraditório e de ampla defesa, no que se inclui o direito a recorrer das decisões tomadas. Então, estamos aqui tratando hoje de uma matéria eminentemente de direito. Né? A gente está aqui é, rogando para que sejam observados o que o ordenamento jurídico pátrio, em consenso, tem aplicado quando se tratando de ameaça a direito é, de qualquer administrado. Inclusive, é, muito recentemente, a Procuradoria da ANEL emitiu um parecer, o parecer 00203, de 2018, onde deixou muito claro o seu entendimento. Leio aqui para vocês. Deve ser sublinhado, disse é, a Procuradoria, que a garantia do contraditório não se aplica apenas em processos punitivos ou em sede de recurso, mas em todas as situações na quais determinado ato administrativo possa acarretar prejuízos efeitos na esfera dos direitos dos administrados. Dessa forma, entendo que deveria ter ocorrido a abertura do prazo para a concessionária apresentar manifestação prévia à decisão do ONS de promover o desconto da PVA em respeito aos princípios do contraditório e ampla defesa. Ante exposto, a procuradoria entendeu sob o ponto de vista jurídico, que é justamente do que se trata a questão, que estão presentes os requisitos para a concessão da medida cautelar a fim de suspender a cobrança da PVA até a decisão de mérito, o que consubstanciou esse entendimento é, Tendo em vista a necessidade dos requisitos né, para, para a sua concessão, fundos para no, a nosso ver, está muito ligado à a, a desobediência ou a não observância do devido processo legal e os seus corolários. Por isso, é, cabe aqui também rememorar o entendimento esposado né, por esta diretoria em recentes deliberações, a exemplo da esposada no processo 48.500.000155 de 2018 de 2018, Dígito 79, cujo interessado era Linhas de Taubaté Transmissora de Energia SALTTE. O ilustríssimo diretor André Pepitone na Nóbrega, consignou em seu voto ah, nesse momento que a procuradoria examinou também a alegação da concessionária de que não foram observados os princípios do contraditório e da ampla defesa na aplicação do desconto. Por isso, resta claro que a aplicação da PVA deveria respeitar este, ao devido processo legal, o que não ocorreu, motivo pelo qual também por este ponto merece ser afastada a aplicação. Da penalidade LTTE. Nesse contexto, o parecer concluiu pela necessidade de se analisar os fatos apresentados como excludentes de responsabilidade pela requerente, sob o risco de prejudicar a decisão de mérito do requerimento administrativo. Complementa: por se tratar de assunto que demanda de investigação e julgamento técnico, entende-se que o mérito do requerimento deve ser analisado pela Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, SCT. Unidade organizacional da ANEL responsável pelo acompanhamento dos contratos de concessão de transmissão até a entrada em operação do empreendimento, diante do exposto. Entendeu se pertinente a concessão da cautelar para suspender a cobrança da PVA da LTTE até a decisão do mérito da ST. Então, vimos aqui uma similaridade muito grande com o nosso caso. Tá? É, o despacho que materializou essa decisão também do, é, do diretor-geral da agência. Deixa claro que, com vistas a su decidiu se por suspender a cobrança da parcela variável para atraso na entrada da operação e determinar ao operador do sistema elétrico do ANS que suspendesse a cobrança das parcelas da PVA vincendas até a decisão do mérito. Um outro julgado, relativamente recente também, de 2017, onde o diretor André Pepitone da Nóbrega consignou que haverá semelhança das alegações apresentadas à aparência do bom direito quanto ao fundado receio de dano irreparável, de difícil reparação, o perigo da demora, encontrou-se presente nos casos de disponibilidade, a ser um caso de PVI, mas também considerando é, a, observância, a necessidade de observar -se previamente o devido processo legal. O, o diretor é, Tiago Barros Correia foi muito preciso também em uma outra deliberação. Onde disse que, cabendo ao regulado o direito de demonstrar que não poderia ser responsabilizado, direto ou indiretamente, pelo atraso, a que se concedesse esse tipo de medida. Nesse sentido, não é a natureza da penalidade que define a possibilidade ou não de contraditório, mas o fato de haver ameaça a direito. A Constituição considera como direito fundamental que a lei não exclua da apreciação do Poder Judiciário lesão ou ameaça a direito. Mutatis mutandis, também é assim que a administração deve. deve, deve né, se comportar e garantir o contraditório e a ampla defesa, sendo assegurado sempre que houver lesão ou ameaça a direito, independentemente de sua natureza. E é justamente o que vemos aqui. Com isso, eu ressalto as razões para o deferimento dos pedidos cautelares mais uma vez, que devem, por isso, as PVAs ser imediatamente suspensas, é, até o, ao menos o julgamento do mérito do pleito da requerente, bem como recontabilizadas as parcelas já descontadas até o momento, vez que flagrante os requisitos autorizadores da concessão dessa medida. Com isso, também resta claro nos autos a presença do FUMUS Boniores, considerando as diversas decisões da ANEL, tal qual inúmeras decisões prolatárias no âmbito judiciário que nem que haverá. Aqui é, repisá-las e explicitá-las, mas estão nos autos, né, denotando que se a gente pensar numa necessidade que a agência busca sempre e é um objetivo muito grande dessa casa de evitar judicialização é, e de certo modo desnecessária quando a gente tem aqui um entendimento mais é, consolidado e pacífico no ordenamento jurídico por isso a nosso ver entendimentos diversos atentam contra a isonomia e a segurança jurídico-regulatória imprescindível para a uniformização coerência e estabilidade da jurisprudência da agência o perigo em mora também por sua vez está muito Claro, considerando que a JMM já vem sofrendo é, prejuízos injustificáveis pelos quais não deu causa, vez que sempre atuou com a máxima diligência na condução dos licenciamentos ambientais em tela. Por, deste modo, concluo requerendo a imediata recontabilização dos valores já descontados a títulos de PVA, além da suspensão dos descontos aplicados até o julgamento do mérito do presente pleito administrativo. Esperando aí que a gente prime pela segurança jurídica, que esteja em linha com o entendimento do judiciário, que hoje em dia também deve ser já observado pelos órgãos administrativos. É, agradeço mais uma vez a concessão da palavra. Procuradoria? Bom, então temos aqui um caso de pedido de medida cautelar. É, no caso específico, não houve um parecer da Procuradoria. E pelo que a gente ouviu da tribuna, realmente a Procuradoria já em, em casos semelhantes, né, num caso até foi citado esse parecer 203 de 2018, em que a Procuradoria entendeu, né, é, tendo em vista alguns casos que foram submetidos à justiça, que pediam exatamente isso, que houvesse um contraditório prévio antes da, da incidência do escondos da PVA, a Procuradoria entendeu que, é, naquele caso específico, né, no, na, naquela circunstância concreta, que a, a medida cautelar deveria ser concedida. Bom, aqui a gente não, realmente não teve como se aprofundar no caso, mas como o voto foi disponibilizado, é, o que a gente pode verificar que é o artigo 45 da tá Lei nº 9784, ele estabelece que a medida cautelar pode ser uh, deferida administrativamente e a procuradoria também já, já assinalou que essa, uh, essa medida cautelar ela segue os mesmos requisitos do Código de Processo Civil e os requisitos são o fundado, rece uh, fundado recebido não irreparável, que é o período da demora e o fumus boniud. Né? Como a gente vê aqui pelo pelo voto do, do, do diretor-relator, que já foi disponibilizado, um dos requisitos, é, dentro da sua apreciação subjetiva, no seu livre é, convencimento, não está, não está preenchido, que é justamente o perigo da demora, tendo em vista o, o, o montante não ser representativo, o montante que está sendo descontado da, da transmissora não ser representativo. Então, que pese a, a Procuradoria já ter, de certa forma, né, é, nada essa essa argumentação, que deve haver um prévio contraditório e assim, isso ainda não está solidificado dentro da, da, da agência, isso está sendo discutido. É, Para efeito ex exclusivamente de concessão de medida cautelar, são os dois requisitos. Então, você tem o, o requisito do fundo do BONIURES e o perigo da demora. E, pelo que a gente vê aqui no, no voto do, do, do diretor relator, um dos requisitos ele entendeu que não está presente e me, me parece o um entendimento razoável. Por isso, eu é, acompanhando o. Não, não poderia nem acompanhar, mas opinando pela, pela uh, indeferimento da medida cautelar como foi proposto no voto. É, senhores, continuo aqui passando para a fundamentação do voto. Primeiro, agradecer a sustentação oral, é, bem esclarecedora, e traz para a gente aqui é um assunto que já é pauta da casa, a questão da finalidade da PVA. Né? Mas esse é um assunto conceitual que ainda está a ser explorado pela casa quanto ao caráter de penalidade. E se entendermos como caráter de penalidade, aí sim recairemos sobre todo o princípio do devido processo legal. Né? No entanto, esse, esse entendimento não está sedimentado esse conceito ele não paira como um conceito único na agência ainda porque nós mudaríamos o conceito de PVA para efeitos do sistema regulatório as regras postas elas são muito claras com relação à concessão da medida cautelar é, doutor nosso procurador já colocou de forma bem clara com relação aos dois requisitos né? E a gente vai aqui dar continuidade ao, ao voto, né? e aí os senhores deverão conhecer aqui a, a, o desfecho final. A transmissora José Maria de Macedo, de Eletricidade SAJMM, é concessionária de serviço público de transmissão, contrato de concessão 5 de 2015, responsável por construir, operar e manter os seguintes empreendimentos localizados no estado da Bahia e do Piauí. Linha de transmissão Gilbués 2, Gentil do Ouro 2-500KV. Linha de transmissão, Gentil do Ouro 2, Brotas de Macaúbas. Linhas de transmissão, Gentil do Ouro 2, Ourolândia 2, 500KV. Linha de transmissão Orolândia 2, Morro do Chapéu 2, 500 KV. Linha de transmissão Igaporã 3, Pindaí 2, 230 KV. Seccionamento da linha 230, Irecê, Senhor do Bonfim 2. Subestação e demais instalações associadas às LTs. Segundo a transmissora, devido a fatores alheio à sua gestão, a data de início de operação excedeu o prazo contratual em 38 dias para as instalações listadas a, C, D, F e G, e 112 dias para os empreendimentos listados na B. A linha de transmissão Igaporã é 3, Pindaí 230 kV, por sua vez, ainda não entrou em operação. A concessionária requeriu, na carta sem número protocolada em 18 de outubro de 18, medida cautelar para que não fosse descontada a parcela variável por atraso, referente à entrada em operação comercial das instalações, sob sua responsabilidade em, decorr em decorrência do não cumprimento ao prazo contratual. Seja deferido o pedido de concessão de efeito suspensivo para que se determine a imediata suspensão da aplicação das PVAs pelo ANS e a recontabilização das parcelas eventualmente descontadas, evitando-se assim a ocorrência e consolidação de extenso prejuízo antes do julgamento final deste pleito administrativo, o que contrariaria, o que contrariaria as normas de direito brasileiro aplicável ao caso. A transmissora alegou que, para a concessão da medida cautelar pela ANEL, estavam presentes os requisitos de perigo de demora e a fumaça do Bom Direito. Na tentativa de comprovar a presença da fumaça do Bom Direito, a JMM citou casos considerados análogos, em que a ANEL decidira suspender os descontos da RAP decidir a é, suspender o desconto da RAP. Observa-se, no entanto, que não se tratam de casos comparáveis ao pedido de medida cautelar, conforme a análise exposta no quadro. Cita o despacho 716, de 22 de março de 2016, mas, no entanto, o ato concedeu medida cautelar para a suspensão da cobrança dos descontos da PVA, mediante a avaliação da presença dos dois requisitos para a concessão. A existência do perigo da demora foi justificada pelo diretor relator por se tratar de caso específico da empresa, reconhecidamente em dificuldades econômicas e financeiras, isolus, energia e participações. E no despacho 1115, o ato revogado pelo despacho 1241, tornando-se sem efeito a concessão da medida cautelar. Despacho 1784, de 5 de julho de 16 o ato deliberou o julgamento do mérito da excludente de responsabilidade pelo atraso do empreendimento, portanto não se tratava de apreciação da concessão da medida da medida cautelar. Despacho 2877 de 1º de novembro de 16, o ato deliberou a decisão da diretoria após análise do mérito da excludente de responsabilidade pelo atraso, portanto não se tratava de análise de concessão de medida cautelar. Portanto, os, os precedentes trazidos a baila pela, pela requerente, eles são precedentes que eles, eles não trazem tanta analogia ao caso concreto aqui para efeitos de medida cautelar. O que a gente não descarta, a hipótese na análise de mérito, todos serem enfrentados. Ao examinar os despachos com decisões de pedidos de suspensão da de desconto da PVA emitidos em 2017 e 2018, nota-se que quase a totalidade indeferiu o pleito do agente. Os dois últimos casos listados no quadro 1 de concessão da suspensão após a análise do mérito foram exceções e, portanto, indicam que não há fumaça do bom direito no requerimento do agente. Aqui cabe destacar na semana na reunião passada, a gente teve algo muito semelhante, a gente conseguiu encontrar a verossemelhança em toda a documentação, conseguiu encontrar a fundamentação no fato de ter aí um bom direito a ser esposado, no entanto, o perigo da demora não foi concretizado. E esse é um fato que a gente tem que enfrentar e são dois os requisitos para a concessão da medida. Para o requisito do perigo da demora, a transmissora sustentou que a não concessão da medida cautelar terminará por causar extensos e injustificáveis prejuízos à requerente, haja vista que. A, haja vista que Conforme a rotina estabelecida nos procedimentos de redes, os descontos deverão ocorrer em 18 parcelas a partir de junho do corrente ano, já tendo sido descontados R$ 1.046.677,86 de seu pagamento base. Flagrante, pois, que a JMM encontra-se sendo vitimada com extenso prejuízo que não merece prosperar antes, da, antes de apuradas as causas dos atrasos na implantação e finalização do empreendimento, o que fim dará por inviabilizar o pagamento de funcionários, fornecedores e demais obrigações da, pela concessionária, conduzindo a gravíssima situação financeira. A JMM apontou que a ONS lançará a título de PVA o total de 4 milhões, aproximadamente 4 milhões e 200, descontados em 18 parcelas. A receita anual permitida total homologada no contrato. 5 de 2015, para o ciclo 18 e 19, totaliza aproximadamente 182 milhões, a preço de junho de 2018, sendo 179 milhões para as instalações em operação. Logo, o valor descontado até o momento de 1 milhão e 46 representa apenas 0,6 do valor da RAP oferida pela transmissora. Por sua vez, o total do desconto de 4 milhões equivale a somente 2,4 do recebível anual da concessionária. Julga-se portanto, que o desconto da PVA não implica dano irreparável ou de difícil reparação, o perigo na demora. A concessionária, sob risco de conduzi-la a gravíssima situação financeira, como alegado no pedido. Destaca-se que a inexistência de um dos requisitos exautoriza o deferimento da medida cautelar pleiteada. Aqui destaco a, a, as decisões aqui já sedimentadas na casa. Ademais, eventuais parcelas que tenham sido ou venham a ser descontadas de transmissoras poderão ser a ela devolvidas a qualquer tempo nas apurações mensais de serviços e encargos realizados pelo ONS, não havendo assim a irreversibilidade no desconto da PVA. Por se tratar de assunto que demanda investigação e julgamento técnico, entende-se que o mérito do requerimento deve ser analisado pela Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, unidade organizacional da Anel responsável pelo acompanhamento dos contratos de concessão de transmissão até a entrada em operação do empreendimento. Em verdade, da Portaria 3.926 de 29 de março de 16, depreende-se que a Superintendência possui competência para decidir o assunto. Então, senhores diretores, eh, antes de entrar no mérito do dispositivo, a gente, ao analisar a medida cautelar e analisar o pedido da requerente sobre todos os aspectos alegados quanto à fumaça do bom direito, eh, seria, eh, numa num, num análise bem no possível enxergar a fumaça do bom direito. No entanto, nós não conseguimos enxergar o perículo da demora. Uma, pelo prazo que a SCT tem avaliado esses casos. Duas, porque nós temos aqui uma questão de apenas 0,6% do valor da RAP até o momento e algo em torno de 2,4% do recebível da RAP no ciclo 18 e 19. Então, não nos parece, e a, a, a requerente não conseguiu, pelo menos trazer os autos, nenhum ato, nenhum fato concreto que consiga, num primeiro momento e numa primeira análise, é, comprovar que esse perigo, esse, esse perigo na demora seria algo é, fatal para a empresa no sentido que afetaria o equilíbrio. Então, por esse motivo, a gente passa ao dispositivo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.005449-2018-97, voto por conhecido o pedido de medida cautelar interposto pela transmissora José Maria de Macedo, de Eletricidade, para suspender a cobrança da parcela variável por atraso na entrada em operação PVA, referente às instalações constantes no. Contrato de concessão número 5 de 2015. E no mérito, negar-lhe provimento, pois não se encontram presentes os requisitos para a concessão da medida cautelar. Voto ainda por encaminhar o processo para a Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição SCT para análise e decisão do mérito. É o voto. Em discussão. Hum. Acho importante é, ressaltar. Nós nos deparemos com diversas análises aqui na, no colegiado, com esse pleito de suspensão do pagamento da, da PVA. É importante é, ponderar que o, o desconto da PVA ele não tem natureza de penalidade. É devido a isso que a, o colegiado vem reiteradamente não é, concedendo esses descontos ou seja,. A, Conforme as decisões majoritárias proferidas aqui na diretoria, a parcela variável, então, ela não se configura como penalidade. A gente entende que a, a parcela variável se insere na, na concessão como um componente da remuneração da concessionária, ou seja, ele é um componente da remuneração da concessionária que possibilita a variação do seu lucro em conformidade com o grau de eficiência do serviço prestado. Quando criamos a, a PVA, esse era o intento. Então fica claro que esse instrumento é um mecanismo de incentivo à busca de maior eficiência pelos concessionários de transmissão. Isso porque por meio da instituição desse instrumento a PVA pretende que a concessionária vá além das especificações técnicas mínimas estabelecidas e invista na qualidade de equipamentos utilizados de forma a atuar com o menor tempo possível de indisponibilidade. Em outras palavras, funciona como um estímulo a um investimento em eficiência e produtividade de forma que os desligamentos possam ocorrer com a menor frequência possível. Em síntese, esse que é o objetivo da, da PVA. Agora tem casos específicos que é que eu posso citar. É, aqueles casos que nós tratamos de um é, específico transformador de um fabricante em que vem ocorrendo explosões extraordinárias e que, nesses casos, a agência tem concedido a, a cautelar. Então, a gente precisa avaliar caso a caso. É, foi citado alguns precedentes, o relator se deteve na né, análise dos precedentes e eu também entendo como relator, acho que ele não se adequa ao caso em apreço. O caso em apreço fica a observação de que a, a PVA não é uma penalidade, ele é um, ela é um instrumento de regulação que privilegia a busca pela eficiência. E, diante disso, é frágil o argumento de que o, não foi observado o contraditório de ampla defesa antes de sua aplicação. E depois reforçar também o, o que pontuou o relator em seu voto: aquelas, o, aquelas duas necessidades de estarem comprovadas no processo para que seja deferida a cautelar. E, de fato, a gente não vê risco financeiro eminente nesse caso. Bom, só complementar. Algumas vezes aqui no colegiado já coloquei minha preocupação quanto à eficácia da, da parcela variável, especificamente a por atraso, por, por indisponibilidade, eu concordo plenamente com a sua aplicação. Mas, nesse caso concreto, o diretor relator abordou bem a ausência dos requisitos necessários para conceder a cautelar, principalmente a ausência do perigo da demora, tendo em vista que o desconto da, da, da receita é um valor muito pequeno, 0,6%, e que, caso no mérito que vai ser analisado ainda seja concedido direito ao agente, esse valor retorna. Portanto, o perigo da demora não é evidente quem sejaria a concessão da cautelar. Eu também me permito fazer um comentário: que de fato nós tínhamos no passado um encargo muito grande a respeito do desconto da PVA. Quando foi instituído esse sinal regulatório, na primeira versão da Resolução Normativa 270, no ano de 2007, nós tivemos a eficácia desse instrumento comprometida, porque a sua aplicação efetiva só ocorreu a partir de 2013 então nós não temos a, não tínhamos na época que discutimos a revisão da 270 resolução 729 que foi de relatoria do diretor geral hoje o diretor geral o diretor André é, então nós não tínhamos o resultado da eficácia desse instrumento o que nós fizemos e aí corrobora com o entendimento do, do eminente relator é que essa caso o ONS vai iniciar o desconto da da PVA e, será, e ocorrerá em 18 vezes Então veja que o perigo da memória está bastante afastado e destaco ainda que esse não, não ficou muito claro se, isso, se essa esse desconto já vai ocorrer mas ainda que vá que o, o desconto ocorra houve um momento em que foi lançado no, no AnSI esse desconto então é, a há perfeita, a tempo perfeitamente possível e ainda que não haja, nós temos um tempo maior, porque são 18 meses para a integralidade dos descontos. Então, eu acho que o encaminhamento está perfeito de encaminhar para a área. A SCT tem competência para julgar o caso. E, e também dizer que esse caso ele difere do, do outro caso que foi citado, que é o caso de dos, dos transformadores de corrente, que esse é, esses descontos serão por PVI parcela variável por indisponibilidade, que é o desempenho da operação da, da concessão. E IPVA, vamos dizer assim, é o desempenho de implantação da concessão. Então, são dois instrumentos diferentes que tiveram a sua relevância no passado e ainda tem hoje, mas que é possível que, com os novos incentivos que estão sendo feitos nos contratos de concessão, isso possa passar por uma reavaliação futura. Só para... É... Uma questão mais conceitual, bem colocada pelo nosso diretor-geral, que quando a gente trata de PVA, a gente não trata de penalidade, e falo por minha origem na área do direito, a gente tem, e olha que eu entrei, aprofundei um pouco, não vou dizer que o meu entendimento esteja sedimentado no sentido de que não deva haver o um amplo contraditório nos casos da PVA, mas se a gente for fazer uma análise sobre a finalidade da PVA, que é um incentivo regulatório para a implantação em tempo do empreendimento e consta em cláusula separada das cláusulas de penalidade, a gente enxergaria a PVA por outro ângulo. Se assim não fosse, a PVA não faria parte de um componente da remuneração. Então, nós estaríamos trabalhando na esfera de penalidades, que seria um tratamento diferenciado. Não quero aqui esgotar o entendimento sobre PVA, até porque eu já venho discutindo com as áreas e também tenho o mesmo sentimento que o doutor Rodrigo, com relação à aplicabilidade e à efetividade da PVA como um sinal regulatório. Então, é algo que a gente ainda vai se debruçar, mas. Ainda tem um entendimento majoritário na agência com relação à PVA não ter o caráter de penalidade. E ainda que tenha o caráter de sinal regulatório, se caberia ou não o contraditório, porque é uma cláusula objetiva do contrato. Ela não é uma cláusula subjetiva na qual mereça uma avaliação. A regra contratual é clara: não entrou, aplica a PVA. A excludentes, as excludentes alegadas, elas serão decididas e aí sim, nas excludentes a gente traz toda uma análise do amplo contraditório. E ali é a esfera que a gente aplica o devido processo legal. Então o que a gente tem hoje colocado para efeitos de concessão de medida cautelar, são dois requisitos: a priori objetivo, mas com a sensibilidade e a discricionariedade do relator e do colegiado, no sentido de enxergar esses dois requisitos sendo atingidos na plenitude, no sentido de comprovar que há, sim, uma fumaça do bom direito e que há um perigo da demora para proteger, talvez, um direito existente mas esse direito é aí sim ele será analisado pela SCT e que a gente poderá estar aí, enfrentando aí nos próximos e a recomendação que a gente tem feito para a SCT é que dê uma celeridade na análise desses casos tendo em vista principalmente quando a gente tem as cautelares negadas. Bom, extrai-se aqui da, do debate da observação, das diversas da observação dos diretores. De que, as, é, de que as normas regulatórias que se referem à incidência da PVA não têm propriamente caráter procedimental, mas são regras de cunho material, que envolvem a regulação da, da receita da concessionária de serviço público e a contraprestação remuneratória do serviço público pelo usuário. Acho que foi bem explorado o tema, então, em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. E proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer do pedido de medida cautelar interposto pela transmissora José Maria de Macedo, de eletricidade SE, para suspender a cobrança de PVA referente às instalações constantes do contrato de concessão número 5 de 2015, no mérito negar o provimento por não se encontrarem presentes os requisitos para a concessão da cautelar. E a diretoria decidiu ainda encaminhar o processo à SCT para análise e decisão do mérito, e faça-se a observação que a SCT tem sido célere nessa análise. Próximo item. Item 7 da pauta. Processo 48.500.00.53.66.2018-06. Assunto. Proposta de abertura de audiência pública, com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para definição das regras de comercialização de energia elétrica para atendimento à resolução normativa número 824/2018, referente ao mecanismo de venda de excedentes. Diretor relator Sandoval Feitosa. Informo que há pedido de sustentação oral para o item. Em 18 de setembro de 2018, o grupo Energisa, por meio da carta meia-meia de 2018, Apresentou requerimento administrativo com pedido de medida cautelar para que a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica processe o mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova específico. Esse mesmo, item 3. Ah, é o 7. Desculpa, peguei a ordem errada aqui. Desculpe. Desculpe, Ricardo. Bem, peço desculpa aí pela pequena confusão. É, a resolução normativa 824 de 2018. Estabeleceu os critérios para venda de excedentes de que, traga, de que trata o parágrafo 13 do artigo 4 da Lei 9074 de 95. Por meio da carta CCE 1389 de 2018, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica apresentou a proposta de criação de um novo caderno das regras, chamado de abre aspas, mecanismo de vendas de excedentes e a alteração de outros cadernos existentes. Em 22 de outubro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 24 de outubro de 2018, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos do Mercado emitiu a nota técnica 176 de 2018, por meio da qual recomendou a abertura de audiência pública para discutir as propostas apresentadas pela CCE. É o que se tem a relatar. Procuradoria. Ah, não, temos sustentação. Sustentação oral é, da, in, da empresa Abracel. Convoca a senhora Yasmin para fazer o uso da palavra por 10 minutos. Bom bom dia a todos. Eu sou a Yasmin, representando Abracel, é, associação que representa 91% dos, da, do volume de energia comercializada do segmento. E a nossa mensagem hoje aqui é simples. Para o MV estar funcionando até o final do ano, o prazo da audiência pública deve ser de no máximo 20 dias. Ele foi desenhado para ser o único mecanismo de transferência de energia entre o ACR e o ACL. E por isso é fundamental para o equilíbrio do mercado de energia. A própria ANEL, por meio da REN 824, já desidratou o MCSD de energia nova e os acordos bilaterais, sem ter o MVE funcionando. Então, hoje, não tem nenhum vaso comunicante entre o ACR e o ACL, o que pode gerar uma crise de papel. A própria CCE já apontou um déficit de lastro de energia especial para 2019, e ela mesma aponta o MVE como uma das saídas para garantir o equilíbrio do mercado. Na nota técnica, a SRM sugeriu a incorporação das novas regras a partir de janeiro de 2019, e a nossa consideração hoje é que, Após a abertura da audiência pública hoje, ainda vai faltar a análise das contribuições, a decisão da diretoria e rodar o MVE. Então, o grande desafio é o cronograma. E como os principais conceitos já foram discutidos na P70, o pleito da Abracel é que o prazo de contribuições dessa P hoje seja de no máximo 20 dias para viabilizar o MVE até o final do ano. Muito obrigada. Procuradoria. Uma matéria é, de cunho regulatório, não, não há uma questão jurídica assim, a ser enfrentada, principalmente nessa fase de submissão da matéria à audiência pública. Então, a Procuradoria vai se ater ao aspecto formal para recomendar, nos termos do artigo 4, parágrafo terceiro da Lei 9427, que a matéria seja submetida à audiência pública. Bem, senhores diretores, eh, Yasmin, inicialmente, muito obrigado pela apresentação. Eh, eu solicitei que a SRM fizesse uma apresentação técnica sobre esse item. Então, chamo o especialista em regulação, Pedro Elias, para fazer a exposição. Olá, bom dia a todos. É, como já, já dito pelo diretor relator. Esse processo, traz, esse processo trata da abertura da audiência pública para as, para, para as regras de comercialização do mecanismo de venda de acidentes. Né? A venda de excedentes pelas distribuidoras foi estabelecido na lei 974, pela alterado pela 3.360 e posteriormente também foi alterado o decreto 5.63. Ah, o, o regulamento conceitual já está estabelecido no, na resolução 8.24 daqui da Anel de, de julho desse ano e nessa resolução foi dado um prazo para se encaminhar as, as regras para, para a gente poder abrir a audiência pública das regras, e agora, nesse, nesse momento, está sendo feito isso. É, o, o, que, o que está sendo submetido é né? um novo caderno de regras, um de específico por mecanismo de venda de excedentes. Devem ser alterados os, os cadernos de contrato, penalidade, receita de venda de CCAR, reajuste parâmetro de receita de CCAR e o de MCSD. Todos esses cadernos devem ser alterados em razão tanto do MVE, como de outras alterações menores em relação a, ao MCSD e a alteração na resolução 711. É, conforme já estabelecido na resolução 824, né, o, o, no, nesse mecanismo, os distribuidores vão, vão vender o excedente de energia. Para fazer a conta desse excedente de energia, vai ser, vai ser a, o. o a venda da distribuidora vai ser limitada a 15% da carga total dela medida nos últimos 12 meses, em relação à data que vai ser realizada o mecanismo de venda para janeiro. É, a energia especial da distribuidora, que ela vai poder vender, vai ser limitada àquilo que está em operação comercial também. E a distribuidora vai fazer a venda do próprio supermercado dela. Como compradores, é, vão, existir os, vão ter os geradores, produtores, comercializadores, consumidores livres e especiais. Para participar, eles vão ter que estar de implantes e aí eles podem comprar energia em qualquer supermercado. É, a, forma de a forma de negociação né, vai ser por oferta de preço e quantidade por parte dos vendedores e compradores e vão poder ser ofertados energia convencional não especial e convencional especial, que é energia incentivada, mas sem desconto, que a gente chama de zero. E na resolução 824, lá fala que lá só está dito que vai, ser um, vai existir um preço de negociação, né? Nas regras a gente está colocando que esse preço pode ser fixo ou variável, que vai ser um PLD mais um age um SPRED. Aqui seria a forma que os produtos seriam ofertados. Né? É, a distribuidora vai, fazer, vai poder oferecer energia no início do ano, no mês de, para o mês de, iniciar no mês de abril, julho e em outubro. Vão ter produtos. Anuais, semestrais e trimestrais. E aí, um total vão dar 112 produtos, se não me engano, que é a combinação de produto anual com energia convencional, especial, convencional não especial, com preço fixo, PLD mais spread, e para cada supermercado. Então a cada trimestre, a se realiza o mecanismo, que é uma espécie de leilão, para para poder fazer essa venda de excedente de subidora. O procedimento dele seria é, seria dessa forma aí. primeiro primeiro seria realizado o, o oferta de, de montantes com preço fixo, posteriormente com montantes é, com preço variável, é, iniciando ali o produto de 12 meses é, de energia convencional especial, depois 12 meses convencional. É, em cada etapa vai sendo debitado aquilo que foi vendido na etapa anterior, né, para saber o que a distribuidora pode oferecer na próxima etapa. A ideia é um exemplo aqui né, de um, um primeiro produto lá de anual de energia convencional especial. Os, o, o vendedor e o comprador teriam ali em torno de 30, 20 minutos para fazer as suas ofertas. É, nos próximos 20 minutos a CCE divulgaria esses, os resultados, né? E mais 20 minutos para, para, para os participantes avaliarem e ver o que eles vão ofertar na próxima, na próxima rodada. De tal forma que esses, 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 dois, esses dois modalidades de preço fossem ocorressem em, em dois dias. Cada produto desse teria uma hora de duração. Aqui seria como vai como acontece o, o, a negociação, né? E, e são empilhados os, as ofertas de, de venda e de, e de compra, onde a, as curvas se encontram ao preço de, de negociação. É, e aqui o é, assim, o único ponto da da audiência pública que que a gente que está tá sendo posto para discussão que não não está explicitamente é, descrito na resolução 824 que seria a aferição do laço especial da distribuidora. que hoje a distribuidora ela não, ela vai vender laço especial, mas hoje ela não, a gente não avalia o laço especial dela porque ela não, tem, ela não tem esse requisito. Como ela vai começar a vender laço especial, a gente tem que começar a olhar a quantidade de laço especial que ela tem de recurso. E aí é, existiriam, digamos assim, três, três possibilidades em relação à alocação desse risco. Um seria no gerador, ou na distribuidora, ou no comprador do mecanismo. No gerador, a gente, em princípio, entende que isso não, não faria muito sentido porque ele não precificou isso quando ele participou do leilão, que é, um, que é uma situação que já ocorreu. Então, sobraria o, o risco ficar com a distribuidora ou com o comprador do mecanismo de venda, que, que é, que é, o, que é um, uma negociação que ainda está para ocorrer. Né? Então é, a gente teria que decidir onde que vai ficar o risco dessa falta de lastro. Se, se ele ficar na distribuidora, distribuidora... permite só fazer uma claro. tirar uma dúvida. Qual seria esse risco exatamente? É, seria o seguinte. Hoje, hoje os, os geradores eles participam de leilão e vendem energia para a distribuidora. É, como a distribuidora ela não é um consumidor especial, digamos assim, ela adquire uma energia de um gerador que é especial, mas a, o, o requisito dela é, é, é convencional. E aí, no, do, da forma como estão as regras hoje, na maioria das situações, o gerador, quando ele, quando ele perde o lastro dele, ele pode recompor para a distribuidora com uma energia convencional não especial. Por exemplo, se o gerador ultrapassar 50 MB injetado, a energia dele deixa de ser especial e passa a ser convencional. Hoje, isso não é exatamente um problema, porque ele pode recompor com o convencional, porque a distribuidora ela não precisa de lastro especial. Mas se o gerador perder esse lastro especial, o que, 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 que teria que acontecer? É, ou a gente fala para ele, ó, você agora você tem que recompor com um laço especial, porque você perdeu o laço, então você não pode recompor com convencional. Agora você tem que recompor com especial. A gente em princípio entende que isso não deve ser assim, porque quando ele participou do leilão, não existia essa, essa, essa definição para ele. Então, o que, que aconteceria? Já que a gente não vai exigir isso do, do gerador, o que vai acontecer é: se a distribuidora vender todo o laço especial dela, na hora que o gerador perder esse laço especial, aí vai ser a distribuidora que vai passar a ter menos recurso do que do que Entendi. laço especial. Entendi, obrigado. Tá, então, aí, no, no caso, a gente poderia é, fazer a avaliação do laço na distribuidora ou passar esse risco para o comprador do MVE que seria no momento que um gerador lá perde a condição de especial dele é, a gente fazia, faria um ajuste nos contratos de, de, de venda do do MVE né então o que que o que, que quais seriam as, a, os efeitos de cada uma das duas coisas que a gente identificou em princípio é, alocando isso na distribuidora a distribuidora pode simplesmente ser totalmente avessa a risco e não vender energia especial o que seria um um, um problema né é, e alocando isso no, no, no comprador do, do, do mecanismo, é, o comprador pode, em algum dado momento, ter, ter sofrer um ajuste nessa energia especial dele que ele não esperava e não tem nenhuma gestão sobre isso e de certa forma essa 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 forma de, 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 de aferição de laço ela seria muito diferente do que acontece no mercado livre hoje. Então a gente entende que em princípio a gente entende que esse risco deveria ficar na distribuidora, que ela poderia é, fazer uma, uma gestão, ela tem uma mínima gestão disso, que ela poderia majorar o preço ou diminuir a oferta dela, que ela faz de energia especial. Só que a gente entende que isso que, que, que pode pode haver uma, pode ter uma visão é, melhor do que essa, por isso a gente está deixando para ser resolvido isso na audiência pública nas contribuições. E é isso. Deixa eu ver se terminou. Acho que terminou, como está passando. Não, mas é? esse era o último slide. Pedro, muito obrigado pela apresentação. Acho que ela foi bem didática e suprime aí a necessidade do, da leitura do voto. E, principalmente, por se tratar de uma, uma audiência pública, como se percebeu, tem esse ponto, que é o ponto, vamos dizer, principal da discussão. Que nós aqui da agência, tanto a recomendação da, da SRM como a nossa, a nossa, que nós acatamos, é no sentido de colocar esse tema para a discussão. E, a partir da análise das contribuições, decidimos qual o caminho a ser seguido. É... Só um momentinho aqui. Bem, passando a, a leitura do dispositivo, é, estou recomendando a, a instauração de audiência pública por interme, intercâmbio documental no período de 31 de outubro a 23 de novembro são aqui 24 dias com o objetivo de colher subsídios para elaboração de ato regulamentar a ser expedido pela ANEL para aprovação das regras de comercialização atinentes ao mecanismo de venda de excedentes. O prazo menor que eu estou sugerindo, o prazo menor do que, do que 30 dias, é exatamente para é, cumprirmos a expectativa de fecharmos a audiência pública e, ao mesmo tempo, termos implementado todos as, as, os procedimentos por parte da Câmara de Comercialização para a realização do leilão de excedentes ainda no ano de 2018. É o voto. Em discussão? Ele ficou até o dia... Qual foi o prazo que ficou de audiência? 31 de outubro a 23 de novembro. Mas, não, perfeito, é um prazo Encerra já... Cerra numa sexta-feira. É, considerando que é importante a realização desse leilão ainda esse ano, para, ter em vista a questão de, de lastro, de, de energia especial, não seria prudente a gente tentar encurtar um pouco mais, tendo em vista que a audiência não tem uma... Uma grande complexidade. Boa parte da discussão já foi feita na a discussão na resolu da, resolução? da resolução. Se a gente poderia, apresento como sugestão aqui a gente colocar até o dia 18, que é o, não, dia 17, que é uma semana antes. Fecharia no dia 16, sexta-feira. É, ou no sábado, aí pode ser na sexta, dia 16. Caso concordem, acho que dá uma, dá uma segurança maior da realização esse ano. está falando, fechamento é do dia dias. 16, teríamos aproximadamente um mês e duas semanas, no máximo, para o fechamento disso. Para a realização do MVE, porque temos Exatamente. que analisar as contribuições. Sem Vamos falar ficar. que as últimas semanas do ano são extremamente é. corridas. Né? Bem, eu não tenho nenhum problema em acatar a sugestão do, do diretor Limpe e coloco aqui como, sugesto, como encaminhamento... Para a realização da audiência pública de, 16 de de 17 dias, de 31 de outubro a 16 de novembro. Coloco a apreciação dos senhores diretores. Ok. Então, em votação? Acompanho o relator com a sugestão da data do dia 16. Também voto com o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade,. Decidiu instaurar audiência pública por intercâmbio documental no período de 31 de outubro a 16 de novembro de 2018, com o objetivo de colher subsídios para a elaboração do ato regulamentar se expedido pela ANEL para aprovação das regras de comercialização atinentes ao mecanismo de venda de excedentes. Próximo item. Item 8 da pauta, processo 500, 00, 39, 92, 2018 50 Assunto. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Enel Brasil SA, com vistas a suspender a exigibilidade dos débitos que, nas liquidações financeiras mensais do mercado de curto prazo, estejam associadas à ausência de suprimento de gás natural à Central Geradora Termelétrica UTE Fortaleza. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto informa que há é pedido de sustentação oral pela empresa. Em 2 de agosto de 2018, a Enel Brasil interpôs pedido de medida cautelar com o objetivo de que a ANEL determinasse o restabelecimento de suprimento de gás natural à Central Geradora Termoelétrica Fortaleza, sob pena de transferência para a Petróleo Brasil SA Petrobras da exposição financeira associada à ausência de suprimento de gás natural à Termoelétrica. De forma subsidiária, também requereu. A suspensão do contrato de compra e venda de energia elétrica celebrado entre a CGTF e a Enel Distribuição Ceará, Enel Ceará, com reconhecimento de eventual exposição involuntária no mercado de curto prazo, MCP, além da cessão de energia dos montantes de sobrecontratação das distribuidoras do Grupo Econômico da Enel Brasil, para a Enel Ceará. Empresa responsável pelo serviço de distribuição de energia elétrica no estado do Ceará. Em 3 de agosto de 2018, a Enel Brasil impetrou o mandato de segurança em, fase de, em face de omissão da ANEL na apreciação do requerimento administrativo, com vistas à suspensão da exigibilidade dos débitos financeiros no MCP. Associados à ausência do suprimento de gás natural à CGTF. Em 6 de agosto de 2018, o juiz federal da segunda vara do Distrito Federal deferiu o pedido de liminar para, abre aspas, determinar que a autoridade impetrada suspenda a exigibilidade dos débitos que, nas liquidações financeiras mensais do mercado de curto prazo, Estejam associados à ausência de suprimento de gás natural a CGTF, até julgamento definitivo do requerimento administrativo pela ANEL Festa Aspas. Em 8 de agosto de 2018, a Enel Brasil complementou o primeiro requerimento administrativo ANEL, solicitando efeitos retroativos a partir de julho de 2018 da suspensão do contrato de venda de energia com a Enel Ceará e da cessão de energia das distribuidoras sobrecontratadas do grupo econômico da Enel Brasil SA. Em 10 de agosto de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 30 de agosto de 2018, por meio do memorando 272, solicitei subsídios à Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado SRM em 3 de outubro de 2018, por meio da Carta 6 de 2018, a Enel Brasil encaminhou considerações adicionais sobre o requerimento administrativo formulado. Em 10 de outubro de 2018, por meio da Nota Técnica 165, conjunta SRM e SRG, as unidades organizacionais apresentaram avaliação sobre o requerimento apresentado. Em 26 de outubro de 2018, a Enel Brasil, por meio da carta 7 de 2018, informou que obteve judicialmente decisão que determinou a Petrobras o retorno do fornecimento de gás à usina termoelétrica, central geradora termoelétrica de Fortaleza. É o relatório. A sustentação oral será feita pela. Ana Paula Pacheco da Ínea Brasil. Bom dia, senhores diretores, demais presentes. É, a implantação da UTE Fortaleza, ela foi amparada pelo um programa de Estado, né, em prol do interesse do país, que no em seu contexto, né, em no ano 2000, era um período de pré-racionamento, né? Existia a necessidade de reduzir a dependência hídrica do sistema, dando maior confiabilidade, né, aumentando assim a participação do gás na matriz. Também havia a necessidade de criar uma cadeia de consumo de gás, né? e viabilizar a, Petrobrás, para a Petrobras a malha dos gasodutos e o termo de compromisso firmado entre a ANP e a Petrobras assim como a viabilização do contrato de gás com a Bolívia. Então, nesse cenário, né, que existia todo o interesse do país, foi foi é, emitida, né, várias regulamentações, né, o decreto que instituiu o PPT, assegurando as prerrogativas, né, a portaria em março de 2000 que definiu as usinas participantes. Haviam muitas usinas habilitadas, né. É, também foi determinada a Petrobras como supridora do gás, né? outras também definiram condições para adesão ao PPT, né? é, a necessidade de celebração de um PPA, ou seja, Fortaleza participou de um processo seletivo no âmbito de um programa de Estado, né? processo esse que a Central Fortaleza ela foi vencedora desse processo seletivo. É, e, e no âmbito desse desse programa de estado também existe a portaria interministerial 234 que ela estabelece o preço máximo do preço de gás e todas as outras condições a respeito do gás né e é, nesse programa também né existe a reserva do gás para o setor elétrico para o PPT né? então Nesse contexto todo né, do, do programa de Estado, é importante ressaltar que não se trata de uma, de uma relação contratual bilateral convencional, né, mas sim uma obrigação inerente da participação da usina do programa de Estado, na qual ela participou do processo seletivo e foi consagrada, aí, é, digamos, por semelhança vencedora. Aqui, senhores, é, ressalto a importância e as recentes ações empreendidas por esta diretoria sobre a, sobre essa nova gestão né, na manutenção dos princípios do PPT e no equilíbrio entre os agentes realmente assim é exemplo do que também aconteceu no passado né, quando foi firmado o termo de compromisso é, a gente ressalta essa essa nova gestão aí no, em busca de uma de uma solução para a questão em relação ao compromisso da entrega de gás por 20 anos, né? É, em 2004, a própria Petrobras, em, em carta que consta aqui no, nos autos do processo, né? Citados, ela, ela se comprometeu, ela ratificou, né, O compromisso de entrega de contrato de gás pelo prazo de 20 anos, porque esse prazo de 20 anos era uma opção do investidor. Então, a Fortaleza firmou o contrato por 20 anos e, consequentemente, um contrato também de 20 anos, o PPA de 20 anos apresentado. É, no entanto, após 15, quase 15 anos do programa de Estado, a Petrobras notificou a Central Fortaleza né, alegando alterações no mercado de gás e, consequentemente, o preço né, estabelecido no contrato. Só que preço este... Que está estabelecida em portaria interministerial, não é uma questão bilateral. Em relação ao histórico aqui né, da interrupção do, do gás, desde setembro, quando a Petrobras notificou é, a resilição unilateral do contrato, né, é, a gente entrou na justiça, ganhou a liminar, em fevereiro a liminar foi revogada, em maio a liminar foi restabelecida. Em junho, a liminar foi revogada e, agora, é, por decisão do Tribunal do, TF, do, T, do TRF, é, foi decidido o restabelecimento por oito votos a três. Ou seja, em nenhum momento o Poder Judiciário proferiu a decisão no reconhecimento do mérito da resilição. Né? É, esses processos ainda estão pendentes, sendo que a última decisão da Corte Especial, né, restabeleceu e determinou é, a manutenção do suprimento de gás. Aqui, senhores, assim, é importante ressaltar que existe, né, o interesse público, né, na, pre na preservação dos princípios do Programa de Estado, né. É, em nota técnica do N.S. ele ressalta que a importância da, da usina de Fortaleza, né, para a operação do sistema do Nordeste. A sua ausência ela representa uma perda para o sistema e também para os consumidores. Recentemente, aí, em momentos que a gente estava sem gás, o próprio sistema teve que gerar usinas a preços bem superiores né, é, para o sistema. É, além né, da garantia da segurança jurídica para os investimentos já realizados, né, recentemente também o CMSE e a EPE manifestaram. Né, a necessidade do uso de térmicas para preservar os reservatórios e seu papel fundamental durante os períodos de hidrologia desfavorável, né. então também a importância da térmica para atendimento da demanda horária, a, a questão também do, do uso múltiplos da água da irrigação lá no reservatório e na bacia do Nordeste. Aqui cabe fazer um esclarecimento adicional a respeito da, da cláusula de rescisão do contrato do, de compra e venda de energia manifestada na, na, na nota técnica no item 21. Ah, a UTE Fortaleza ela não tem opção de rescisão antecipada do PPA, uma vez que não há decisão contra o mérito da rescisão do contrato de gás. Né? É, ainda, é, aceitar a opção significaria assumir legítimo a postura da Petrobras de rescisão unilateral do contrato. A né? atitude é esta que o próprio regulador, assim como a UTE Fortaleza, tem se mostrado contrário. Né? Então, a gente reitera que o nosso posicionamento em relação à continuidade de forma sustentável do princípio do programa de Estado do PPT. Em especial, o cumprimento equilibrado do contrato de compra e venda de energia, uma vez que a UTEA Fortaleza sempre cumpriu com as suas obrigações e não deu causa à atual situação. Aqui apenas um extrato do contrato, né, que tem a opção de, de rescisão antecipada por. Por, por rescisão do contrato de gás, assim como a responsabilidade de perdas e danos por rescisão antecipada, como eu comentei, não cabe, porque não existe o mérito da rescisão unilateral. E, diante do exposto, né, a gente realmente está, é, solicitou o restabelecimento do gás, né, preservando o princípio do PPT, esse foi o nosso pedido, ou que a Petrobras entregue a energia à UTE Fortaleza sob pena de arcar com as exposições financeiras associadas à ausência do suprimento de gás, ou, subsidiariamente, o reconhecimento do excludente de responsabilidade da UTE Fortaleza devido ao rompimento unilateral do programa de Estado, sem que a UTE Fortaleza tenha dado causa em prol da manutenção dos agentes envolvidos do PPT. Então, a gente reconhece os esforços que esta diretoria tem empreendido para a sustentabilidade da UTEA Fortaleza e do programa de Estado, né? em prol da estabilidade regulatória, do interesse do poder público, da segurança energética do SIM e da confiança dos investidores. Né? Ressalta-se o contrato de gás e o contrato de compra e venda, eles não são contratos bilaterais comuns, né? mas sim contratos oriundos de um programa de Estado, né? tendo a União estabelecido as condições de fornecimento de gás e de energia com volumes e preços regulados. Né? Então, Reiteramos novamente o nosso posicionamento em relação à continuidade sustentável do, do princípio do, do programa, em especial o cumprimento equilibrado do contrato de compra e venda de energia, e uma vez que a UTE Fortaleza não, não, não vem cumprindo com as suas obrigações e não deu caso. Então, a gente acredita realmente a gente tem enviado os esforços para uma busca de uma solução é, negocial, administrativa, em prol do, do programa de Estado. Agradeço a todos e muito obrigado. Procuradoria. Bom, nesse caso aqui não houve um pedido de parecer da procuradoria, mas eu acho que é, seria assim, é importante fazer aqui só um, dois comentários em relação ao pedido de medida cautelar, o que a gente pode ver é que como a, a, a empresa ela entrou judicialmente, não deu nem tempo para para ANEL apreciar a medida cautelar, porque ela a mesma medida que ela buscava administrativamente, ela já obteve. É, no âmbito judicial, então isso praticamente esvaziou esse pedido de medida cautelar aqui na, administrativamente. E é, esse fato novo que teve no dia de 26 de outubro de 2018, como foi reportado no relatório, que a, a Enel conseguiu o res, restabelecimento do suprimento de gás pela Petrobras na via judicial, também, ao meu ver, é, torna inócua a. a esses pedidos para que a ANEL determine a Petrobras, até porque eu entendo que a ANEL nem tem essa competência para determinar a Petrobras, que é um fornecedor de combustível, que ela faça essa obrigação de fazer. Então, assim, é, também entendo que está esvaziado por conta dessa decisão do dia 26 de outubro de 2018. Assim, só com esses dois comentários, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Bem, senhores diretores, é. Ana Paula, muito obrigado pela sua exposição. De fato, você resumiu bem o, o problema. E aqui no nosso voto, como bem apregoado pelo Procurador Geral Substituto, temos algumas questões aqui que estão exógenas à Anel, então não temos como nos manifestar. E os pontos específicos que tratam da Anel, a gente tem uma abordagem aqui que será apresentada ao longo do voto. É, Trata-se de requerimento interposto pela Enel do Brasil SA, hold que controla em toda a cadeia energética e detém a concessão da distribuição no estado do Ceará, Enel Ceará, bem como a outorga de autorização da CGTF. A CGTF possui contrato de suprimento de gás natural junto à Petrobras, firmado no âmbito do Programa Prioritário de Termoeletricidade, PPT. De acordo com o decreto 3371 de 2000, as UTEs integrantes do PPT fazem jus à garantia de suprimento de gás natural pelo prazo de até 20 anos. Garantia de aplicação do valor normativo à distribuidora de energia elétrica também por um período de 20 anos. Garantia pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, de acesso ao programa de apoio financeiro e investimentos prioritários no setor elétrico. Então, vejam que, por meio desse decreto, esperava-se uma, é, uma estabilidade dessa relação entre a termoelétrica e o supridor de gás pelo período de 20 anos, em condições de volume e preço previamente combinadas. O preço de suprimento do gás natural para usinas do PPT foi fixado pela Portaria Interministerial 176 de 2001 e posteriormente atualizado pela Portaria Interministerial de 2002, 234. Desde então, o valor vem sofrendo reajustes previstos na Portaria 234 de 2002 e atualmente se encontra no valor de R$ 138,00. R$ 138,51 o um megawatt-hora, o que representa aproximadamente 80% do CVU declarado à ONS pela Termelétrica. Apesar do contrato bilateral de fornecimento de gás natural entre a Petrobras e a CGTF encerrar-se apenas no ano de 2023, no final de 2017, após notificação, envio de notificação à CGTF, a Petrobras decidiu unilateralmente pelo encerramento do contrato entre as partes e, como decorrência, interrompeu o fornecimento de gás natural para a CGTF. A CGTF, discordando do encerramento do contrato de fornecimento de gás natural, procurou amparo no poder judiciário. Entretanto, ainda que não haja decisão judicial a respeito do mérito, qual seja a impossibilidade de rescisão unilateral do contrato com a CGTF, a Petrobras obteve liminarmente, no período de 28 de junho a 26 de outubro de 2018, o direito de suspender o fornecimento de gás natural. Como consequência dessa decisão, a CGTF esteve sem operar por falta de combustível, porém, considerando a obrigatoriedade de fornecimento de energia elétrica a Enel Ceará. A geradora é obrigada a comprar lastro de energia elétrica para honrar seu contrato bilateral de fornecimento de energia elétrica com a distribuidora. Segundo consta no requerimento administrativo da Enel Brasil, abre aspas, o fornecimento do combustível à UTE Fortaleza foi interrompido de 27 de fevereiro a 30 de maio de 18 e novamente de 28 de junho de 18 até o presente momento. Considerando o exposto acima, a Enel Brasil requereu a ANEL, em 2 de agosto de 2018, o que segue: atribuição de sigilo ao presente requerimento, nos termos autorizados pelo artigo 10, parágrafo 2 da norma de organização 15 da ANEL, diante das informações sensíveis da CGTF, ora apresentadas, quanto aos preços praticados e à situação econômico-financeira da requerente. 2. do deferimento do pedido de efeito suspensivo, para que até o julgamento do caso pela diretoria colegiada seja suspensa a exigibilidade dos débitos que nas liquidações financeiras mensais do mercado de curto prazo estejam associadas à ausência de suprimento de gás natural à CGTF. 3. determinação de restabelecimento de suprimento de gás natural à CGTF pela Petrobras sob pena da CGTF para petro, do, sob pena da exposição financeira para a Petrobras em razão da ausência de gás natural à CGTF. 5. Subsidiariamente a suspensão do contrato de compra e venda de energia celebrada entre a CGTF e a Enel Ceará, com reconhecimento da exposição voluntária caso haja. E o último item, de maneira a evitar que o acolhimento do pedido subsidiário acima conduza à insuficiência de cobertura contratual da Enel Ceará, a cessão em regime excepcional e provisório, a referida distribuidora, dos montantes de sobrecontratação das demais concessionárias do seu grupo econômico. Conforme descrito no relatório do presente voto, em 3 de agosto de 2018, a Enel Brasil requereu. Junto ao Poder Judiciário, a suspensão da exigibilidade dos débitos financeiros no mercado de curto prazo, associados à ausência de suprimento de gás natural. CGTF. O fundamento da Enel junto ao Poder Judiciário foi, em breve síntese, abre aspas, o ato, o ato coator coator consiste na postura omissiva da autoridade coatora em não apreciar. Em tempo, o pedido de medida cautelada perante a Anel, apesar da urgência da, da urgência incontestável, a Anel não se manifesta em tempo hábil sobre o pedido de medida cautelar. A decisão judicial foi liminar, foi favorável à Enel Brasil e é válida até a decisão administrativa deste colegiado. Sem entrar no mérito da discussão judicial aberta pela Enel Brasil em face da ANEL, entendo que a empresa não prestigiou a discussão regulatória do tema, como se depreende dos argumentos a seguir. Como mencionado, a Petrobras parou de fornecer combustível à CGTF em 28 de junho de 2018 e somente em 2 de agosto de 2018. Após as 22 horas desse dia, houve o protocolo com o requerimento administrativo junto à ANEL. E às 13 horas e 41 minutos do dia seguinte, houve o protocolo ao Poder Judiciário, alegando postura omissiva da ANEL. Sobre esse expediente, ressalto o elevado senso público dos servidores da ANEL e de grande parte dos agentes de mercado em evitar. Todos os esforços possíveis para a priorização da discussão regulatória no âmbito administrativo, em detrimento da judicial. Porém, sabemos que, apesar desse esforço, não haverá convergência em todos os pontos, o que é considerado normal e integrante do, do debate. Contudo, não é compreensível o início da discussão judicial antes mesmo de ser dada a oportunidade ao órgão regulador pronunciar-se sobre o tema. Levando-se com esta conduta a percepção ao Poder Judiciário de inércia ou desídia do órgão regulador na apreciação do assunto, o que não se observa no caso em questão, haja vista o exíguo ou, por não dizer impossível tempo de se apreciar um pedido apresentado à ANEL no período da noite e no dia seguinte interpor pedido ao Judiciário alegando ausência ou omissão de agir desta agência. Ainda sob o aspecto da liminar obtida para a suspensão da exigibilidade dos débitos financeiros no mercado de curto prazo, associadas à ausência de suprimento de gás natural a CGTF, segundo informado pela CCE, até o momento os efeitos da liminar foram percebidos nas liquida liquidações referentes aos meses de julho, num valor da ordem de 100 milhões, e de agosto, num valor da ordem de 218 milhões. Vale observar que no dia 26 de outubro, como já dito, a Enel Brasil obteve decisão judicial restabelecendo o fornecimento de gás para a CGTF. Assim, cessarão os impactos de exposições financeiras percebidos pela geradora. Realizada essa preliminar, inicio minha análise de mérito do requerimento administrativo da Enel Brasil pelo pedido. Primeiro. Atribuição ao sigilo ao requerimento. Nesse ponto, ao avaliar o teor do requerimento administrativo, observo que não é devida a atribuição de sigilo ao documento, tendo em vista o disposto na norma de organização anel 15. Com relação ao item 2, relativo à concessão de efeito suspensivo na condição de relator do processo, seria possível a interpretação do pedido de efeito suspensivo em providência cautelar. E considerando atendido os pressupostos da fumaça do bom direito e periga da demora, o relator poderia trazer o pedido para apreciação da diretoria colegiada. Ocorre que, como já mencionado, a Lures, a ANEL Brasil, já buscou esta proteção junto ao Poder Judiciário. Assim, qualquer decisão da ANEL sobre eventual concessão de providência cautelar requerente, restaria prejudicada ou não teria seus efeitos devido à, à decisão judicial em caráter liminar. Quanto ao item 3 do requerimento, ele possui duas partes: a primeira, que a Anel determine restabelecimento de suprimento de gás natural à CGTF; e a segunda parte, que a Anel determine que a Petrobras entregue energia à CGTF, sob pena de transferência das CGTF para a Petrobras da exposição financeira no mercado de curto prazo associada à ausência de suprimento de gás natural à termoelétrica. Em relação ao primeiro pleito, esclareço que a ANEL não tem competência para determinar à Petrobras o restabelecimento do suprimento de gás natural. Conforme bem apregoado é pelo Procurador-Geral, a atuação da Petrobras ela é regulada pela Agência Nacional de Petróleo Gás natural e biocombustíveis. Ademais, a hipótese de eventual abuso de poder econômico da Petrobras já se encontra sobre análise do Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD. Entretanto, novamente, eu observo que tal pleito, diante da decisão judicial de 26 de outubro, perdeu o objeto de decisão. Com relação ao segundo pleito ou seja, de que a Anel determine que sem combustível a Petrobras entregue energia elétrica à CGTF na regra de penalidade por falta de combustível constante na resolução normativa 583 de 2013 e na própria atuação da Anel quando da celebração do termo de compromisso entre esta agência e a Petrobras no ano de 2007. Contudo, esclareço que a previsão de imposição de multa ao supridor de combustível, quando se verifica indisponibilidade da geração da UTE decorrente da falta de combustível, não se aplica a contratos de suprimento firmados antes do ano de 2006. No que se refere ao termo de compromisso firmado entre a Petrobras e a CGTF, nos idos de 2007, citado pela Enel Brasil em seu requerimento, Destaco que são situações diferentes e, portanto, não sendo válido igual tratamento a nosso juízo. Naquela ocasião, a ANEL verificou que havia falha no suprimento de combustível abre aspas, falha de molécula de combustível. Para suprimento de usinas que mantinham contrato vigente e eficaz com a Petrobras, o que afetava a produtividade de toda a cadeia de termoelétricas e, portanto, garantia, afetava a garantia do suprimento do próprio sistema interligado nacional. O caso da CGTF não está relacionado à indisponibilidade de fornecimento, à ausência do insumo. Mas sim uma discussão em um primeiro plano sobre o preço do combustível. No item 5 de seu pedido, a Enel Brasil solicita a suspensão do contrato de compra e venda de energia celebrado entre a CGTF e a Enel Ceará, com reconhecimento da exposição involuntária para a Enel Ceará, caso haja, alegando a ocorrência de força maior e/ou caso fortuito. De fato, como é comum em contratos dessa natureza, existe cláusula prevista no contrato entre as partes, que descreve que a CGTF deve vender a energia contratada a Enel Ceará, salvo na ocorrência de caso de força maior ou caso fortuito. Segundo disposto no artigo 1051-1058 do Código Civil Brasileiro, a ocorrência de força maior e caso fortuito. Fortuito se caracteriza por situações como fato do príncipe e eventos humanos ou naturais cuja ocorrência não pode ser controlada, prevista, prevenida, evitada ou impedida. No entanto, não verifico a ocorrência de força maior e o caso fortuito neste caso contrato, concreto. Pois, em última instância, o que está em discussão judicial é a possibilidade ou não de aplicação de cláusula contratual avocada por uma das partes. Ademais, cabe ressaltar que o pedido de suspensão do contrato entre a CGTF e a Enel Ceará, com reconhecimento da exposição involuntária, suscita em transferência direta de risco ao consumidor cearense, por pode. Portanto, representar aumento tarifário. Isso porque o referido contrato apresenta 20% do mix de contratos da Enel Ceará. Ou seja, esse contrato é responsável por, como já bem dito no voto, 20% dos contratos da Enel. E sua suspensão deixaria aquela distribuidora exposta, em alguma medida, ao mercado de curto prazo. O processo de reconhecimento de disposição involuntária nesse caso consistiria em substituir o déficit de energia provocado pela suspensão do contrato bilateral com a CGTF por energia do mercado de curto prazo, valorada a PLD. Assim, caso o PLD se mantenha em valores superiores a R$ reais, a suspensão do contrato representaria Custo adicional ao consumidor. Apenas para lembrar, o custo atual, atualizado de, de fornecimento de energia elétrica nesse contrato da CGTF para a Enel, é de R$ reais. Com base no valor do PLD médio de 2018, previsto pela CCE, que se encontra em torno de R$ 290,00 conclui-se que a suspensão do contrato geraria neste cenário elevação da tarifa dos consumidores da Enel Ceará quando do processamento do reajuste tarifário da distribuidora em 22 de abril de 2018 acho que deve ser 2019 aqui de acordo com as simulações realizadas pelas SGT, que considerou o cenário de sobrecontratação da distribuidora em 7% da carga, a manutenção do contrato com a CGTF torna o resultado mais estável para o consumidor, podendo variar de um aumento tarifário de 2,21%, cenário em que o PLD custaria R$ 50,00, a uma redução tarifária de menos 3,93% ocasião em que o PLD situaria-se na ordem de R$ 500. Reais. Na ausência do contrato, a distribuidora ficaria exposta no mercado de curto prazo e o consumidor passaria a ficar mais exposto às variações do PLD, de forma que o intervalo passaria a variar de uma redução tarifária de 6,36, um cenário mais favorável, a um aumento de até 13,22%. Ou seja, um aumento bastante expressivo caso eh, ocorresse, ocorresse a, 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 a conjunção desses dois fatores, o PLD na ordem de R$ 500 reais e o reconhecimento da exposição involuntária para a Enel Ceará. Em manifestação complementar, a Enel Brasil defendeu que a suspensão do contrato de venda de energia entre a CGTF e a no Ceará, decorreria de fato excludente de responsabilidade, tendo em vista que a ausência de suprimento de gás ocorreu por decisão unilateral da, da Petrobras, estaria, e no caso, a distribuidora estaria é, impedida de, de estaria a impedida, a impedindo de atender seu contrato com a distribuidora. Então, nesse caso aqui, o que está sendo é, colocado pela Enel é que ela, a CGTF estaria impossibilitada de fornecer energia elétrica para a distribuidora em função de uma decisão unilateral da Petrobras. Sobre esse argumento, destaco que a CGTF, na condição de produtor independente de energia, deve atender seus compromissos contratuais, tanto a partir de geração própria quanto por meio de contrato com terceiros. Assim, mesmo diante da suspensão do fornecimento de gás, permanece o papel de geradora junto à Enel Ceará. Isso porque tal condição não deve afetar o atendimento ao consumidor naquela distribuidora que honrou o contrato de compra com a geradora desde 2004. É preciso esclarecer que ao manifestar-me contrário ao pleito da requerente, não patu, não pauto minha motivação por entender, tratar-se de mero aspecto comercial entre as partes. A relação entre Petrobras e CGTF foi estabelecida no âmbito do PPT, tendo sido inclusive suas condições comerciais estabelecidas em atos do Poder Executivo, Portaria Interministerial, que fixou os preços, e o próprio decreto, que instituiu o programa. Assim, o que se espera, salvo o melhor juízo, é a manutenção do objeto do contrato, sendo possível, considerando o interesse público, eventuais ajustes nos valores anteriormente estabelecidos. Ademais, a disponibilidade de operação da UT Fortaleza é de grande relevância para o setor elétrico brasileiro, não sendo considerada razoável a decisão da Petrobras de. Unilateralmente rescindir o contrato de suprimento. Assim, ainda que reconheça que as condições de suprimento foram estabelecidas no âmbito do PPT e que as cláusulas contratuais devem ser mantidas, não pode prosperar a ideia de que dificuldades no restabelecimento de fornecimento de gás para a UTE sejam repassadas para os consumidores de energia do estado do Ceará. Não há, portanto, a possibilidade de suspensão do contrato de compra e venda de energia entre CGTF e a Enel-Ceará. Quanto ao último item do requerimento administrativo, a Enel Brasil solicitou a cessão, em regime excepcional e provisório, a Enel-Ceará dos montantes de sobrecontratação das demais concessionárias da Enel, tendo como fundamento a recente decisão da ANEL para a sessão de contratos entre as distribuidoras de energia elétrica, que a Eletrobras está realizando a gestão na condição de designada. E o fato de, segundo a Enel Brasil, ser um procedimento simples, que há um só tempo soluciona o problema da eventual exposição temporária da Enel Ceará e a sobrecontratação das demais distribuidoras do grupo Enel Brasil. Entendo de fato que o procedimento proposto pela Enel de fato é simples, mas contém alguns óbvios regulatórios, a meu juízo. No sistema elétrico brasileiro, existem grupos econômicos que possuem o controle de muitas distribuidoras de energia elétrica, como é o caso da Enel. Por outro lado, existem outros grupos que possuem o controle de poucas ou até de uma distribuidora apenas. Eventual permissão da ANEL para que uma distribuidora realize trocas de contrato com outras distribuidoras do mesmo grupo econômico, e não com toda a coletividade das distribuidoras do sistema elétrico brasileiro, confere um poder de mercado para o grupo econômico que possui o controle de várias distribuidoras, em detrimento daquele que, por exemplo, controla apenas uma distribuidora. Portanto. Ao adotarmos esse expediente, haveria, por óbvio, a exclusão do grupo econômico, que possui somente uma distribuidora, de atuar em igual condição com o grupo econômico, que possui o controle de várias distribuidoras. E isto não é saudável para um ambiente de regulação de monopólio, como ocorre com o serviço de distribuição de energia. Nesse sentido, a, a ocorrência de decisão favorável da ANEL. Aceitando a troca de energia entre as distribuidoras do grupo, conferiria um poder de mercado a este grupo que prejudicaria a coletividade das distribuidoras de energia no país. Quanto ao case da Eletrobras, citado pela Enel, entendo que foi uma exceção, tendo em vista que não se tratava de negociação entre concessionárias, e sim negociação entre empresas designadas pelo poder público. Para prestar esse tipo de serviço, recebendo, inclusive, aportes financeiros públicos que assegurava a continuidade do atendimento. Neste caso, a tese do poder de mercado e do prejuízo à coletividade não se aplica. Pelo contrário, como se tratavam de operações desestruturadas com seguidos aportes de recursos públicos, a otimização de montantes de energia entre as empresas do grupo. Permitia, nessa, nessa, nesse sentido, o uso racional dos recursos públicos. Dessa forma, avalio que o caso apresentado pela Enel difere sobre a maneira do caso da Eletrobras. Passo à leitura do dispositivo, que, diante do exposto e considerando o que consta nos autos do processo 48.500.003992 de 2018, voto por conhecer E no mérito né, indeferir do requerimento administrativo interposto pela Enel Brasil é o voto. Em discussão, só é, destacar aqui a colocação do diretor-relator né, com relação ao que a gente já havia discutido internamente, com relação ao posicionamento. Da Petrobras perante o contrato que aqui se discute, que é o grande causador desse desequilíbrio em relação ao mercado, principalmente no Ceará. A gente observa que, por meio do decreto, tinha garantia de suprimento de gás pelo prazo de 20 anos, tinha garantia da aplicação do valor normativo à distribuidora de energia elétrica também por um período de 20 anos. E também tinha a garantia do banco, do BNDES, do acesso ao programa. Né? E há que se colocar, né? e é um sinal que esse colegiado sempre colocou em tela, que a gente sempre passa um sinal para o mercado, e o mercado, quando a gente diz, não é o um mercado somente nacional, o é um mercado internacional, mas todos os agentes empreendedores no Brasil. Né? Porque o nosso grande objetivo é fomentar o setor no sentido de trazer aí maior sustentabilidade. E a gente observa que o governo, num momento oportuno, fazendo uma chamada pública aos empreendedores, utilizando uma empresa que o braço público é preponderante para fazer parte dessa política pública, né? e não viés não muito é, consoante as regras do mercado, suspende um contrato que causa todo esse cenário de uma disputa judicial e agora no âmbito da agência. Né? E aí a gente enxerga a própria Petrobras, que não há que se falar em separar Petrobras de Estado, por mais que seja uma empresa, uma empresa de capital aberto, mas sabemos que o controlador é o Estado, tomar decisões sem levar em conta o que o Estado propiciou lá atrás no sentido de atrair investimentos para o Brasil e resolver uma questão energética do país. É lamentável que isso acontece e a gente observa no decorrer do voto, do Dr. Sandoval, toda uma um, um levantamento e um belo uma bela de uma fundamentação explorando todos os temas. Então a gente só lamenta aí o posicionamento da Eletrobras, já havia conversado com o doutor André, e aí é um dos casos que a gente coloca e, e a gente já vê uma sinalização de um novo governo, no sentido de que, se nós tivéssemos as duas agências numa só, tanto óleo, gás como energia, a competência é alegada, ela estaria, sim, afastada, e nós teríamos, sim, competência para analisar o caso. Então... Nesses quesitos, a gente observa aí uma falha muito grande com relação ao sinal do governo, por meio da Petrobras, de atratividade para o mercado, principalmente quando a gente se trata de segurança energética. Bom, doutor Efraim, você fez belas colocações. Cumprimento o relator. O relator elaborou com profundidade o seu voto. Eu acho que cabe dizer fazer algumas conjecturas aqui sobre o Programa Prioritário de Termoeletricidade, o PPT, que foi lançado pelo Decreto 3371 de 2000. A gente vivenciou aquele momento. Por sinal, quando adentrei aos quadros da ANEL em 2000, minha primeira atribuição aqui foi justamente coordenar as autorizações do, da, de outorga do Programa PPT, onde a gente via o esforço nítido do governo federal, por meio da Casa Civil da Presidência da República, e tomar todas as ações e apresentar todos os estímulos para que usinas térmicas é, que funcionem a gás natural fossem instaladas no país, para fazer frente àquele período adverso de hidraulicidade com os reservatórios secos e evitar um possível falta de suprimento e atendimento à demanda no país. E, a, e todas essas ações foram materializadas no Decreto 3371. Então, o fornecimento de combustíveis às usinas, às usinas termoelétricas do PPT, sem sombra de dúvida, insere-se em política pública desenhada e implementada pelo governo federal à época. E o objetivo era esse que comentei. Pretendia-se, então, diversificar a matriz elétrica brasileira e garantir abastecimento de energia para situações críticas de fornecimento pelas usinas hidrelétricas que lá em 2000 Assim como hoje se vivenciava. Então, são pilares fundamentais para a execução da, da política pública daquela época, que naquela época a matriz era praticamente, quase que totalmente hidráulica. Então, foi lançado naquele momento a preocupação de diversificar a matriz, o que muda completamente o cenário hoje. Ou seja, hoje nós estamos com hidrosidade adversa, reservatórios secos, porém com a matriz diversificada, o que nos coloca numa outra, com uma outra posição no que diz respeito à segurança ao abastecimento. Mas naquela época, então, retornando aos idos de 2000, nós nos lastreávamos praticamente por usinas hidráulicas. E os pilares fundamentais da, da política pública lançada pelo governo federal, por meio do PPT, era a condição de preço e o período de suprimento de gás natural. Eram cláusulas pétreas o governo assenou o Estado brasileiro assenou para investidores e muitos dos quais estrangeiros de que seria mantido o período de suprimento de gás natural e as condições de preço de compra daquela energia das usinas térmicas se não fosse oferecida de fato essa segurança inevitavelmente não seriam construídos os empreendimentos termoelétricos né para para atender a demanda do país naquele naquele momento então essas condições Além de estarem presentes no decreto 3371 de 2000, elas também se fazem presente e possuem respaldo em portaria interministerial do Ministério da Fazenda e do Ministério de Minas e Energia, portaria 234 de 2001. E essa portaria, a 234 de 2001, claramente estabelece o caráter regulado do gás natural destinado às termoelétricas integrantes do, do PPT não se tem dúvida da obrigatoriedade da política pública lançada quanto à entrega do gás natural e às condições de preço dessa entrega. Então as condições estabelecidas nessa portaria interministerial devem ser cumpridas pelas contratantes, no caso Petrobras e a Termo Fortaleza CGTF entendo que também não há disponibilidade para discussão bilateral entre Petrobras e CGTF, dos temas regulados, tanto pelo decreto quanto pela portaria. Em especial, friso novamente, quanto ao período de suprimento e às condições de preços praticadas na, naquela avença. Então, ressalta-se que nos últimos anos observou-se um. Um decréscimo do nível dos reservatórios das nossas hidrelétricas, sobretudo no sistema, no subsistema nordeste, pela falta de afluência verificada nos reservatórios. E essa situação demonstra quanto importante é e se faz a existência dessas térmicas para a segurança e também para, sobretudo, para o preço do abastecimento do sistema interligado nacional. A grande diferença de 2000 para agora. Naquela época tínhamos risco de suprimento. Hoje, nosso, nossa, nosso desafio é preço. Nós temos energia, entretanto, quando não temos as hidráulicas, que são as mais baratas, temos que acionar parques térmicos. E os parques térmicos têm seu custo mais elevado. Entretanto, cabe o destaque que a CGTF possui uma CVU de R$ 139,88, o que contribui sobremaneira para a modicidade tarifária. Então, é uma usina importante. Agora a gente se depara com questões colocadas no, no voto do, do relator, que foram muito bem exploradas. Então, primeiro nós temos uma relação contratual CGTF-Petrobras. E depois nós temos uma outra é, relação co contratual CGTF-Distribuidora. Uma preocupação que se tem é se, ao se reconhecer a, o não suprimento por parte do gerador automaticamente imputar esse custo direto ao consumidor, como é as reflexões que bem fazem o relator da matéria. Agora, outra questão a ser explorada é até que ponto a, o fato da Petrobras ter interrompido o suprimento, o que a gente entende isso como inadequado diante da segurança que o decreto e a portaria ministerial conferem a, a, a essa questão mas, mesmo assim, houve esse rompimento. E se é, até que ponto isso pode ser considerado fato do príncipe, considerando que a, a Petrobras é uma empresa de economia mista, então ela tem uma relação comercial com a CGTF, e, apesar de ter controle estatal, é uma empresa que tem capital aberto, tem ações em bolsas, então, assim, será que ela pode ser identificada como o Estado propriamente dito? E outra questão... É o, a título de estímulo, o estímulo da CGTF e buscar, tomar todas as ações para ir buscar o reparo é, de, de, de que essa interrupção fez no mercado e, sobretudo, a, a tarifa do, dos consumidores pela Petrobras. Então, o relator coloca no seu parágrafo 48 do seu relato, faz uma reflexão que eu entendo muito interessante, assim pontua. Que, ainda que se reconheça que as condições de suprimento foram estabelecidas no âmbito do PPT e que as cláusulas contratuais deveriam ser mantidas, não se pode prosperar a ideia de que dificuldades no reestabelecimento do fornecimento de gás para o UTE sejam repassadas também direto para o consumidor de energia, consumidor, por sua vez, que vem honrando desde a da existência da térmica né, os seus pagamentos. Como essa questão está sendo tratada é, é, na Justiça. E temos hoje dois cenários que eu diria amplamente favoráveis. Primeiro, o PLD está baixo. Então, com o PLD baixo, a gente atenua bastante a questão dos custos que a CGTF vai ser submetida. E depois nós temos uma decisão judicial exarada no último dia 26 de outubro, favorável à Enel, e também que ajuda a gente estancar um pouco essa questão dos custos e nos permite avançar com as ações para buscar uma solução estrutural. Essa é uma primeira análise. Essa decisão de hoje ainda vai ser submetida a um recurso. E nós podemos aprofundar um pouco mais essa linha quando da análise do, do recurso da matéria. Bom, em votação. É, senhor diretor, considerando todas as colocações e considerando que a gente tem um liminar na justiça que suspende, PLD baixo, e eu, me ocorreu agora que não estou não muito convencido da questão das competências da agência e eu vou pedir vista do processo. Ok. Vista, pedido pelo diretor Efraim. Próximo item. Item 12 da pauta. Processo 48.500 barra 2018-14. Assunto. Recurso administrativo interposto pela Companhia Energética de Pernambuco, CELP, em face do auto de infração número 3, 2015, lavrado pela Agência de Regulação Pernambuco-ARP, que aplicou penalidade de multa em decorrência de do, do descumprimento de dispositivos legais relacionados à qualidade dos serviços de distribuição de energia elétrica no exercício de 2014. Diretor Relator Sandoval Feitola. Informa ainda que tem pedido de sustentação oral. Bem, eh, esse processo estava, como já relatado pelo secretário-geral, estava no bloco, foi solicitado eh, destaque e, na sequência, sustentação oral pelo representante da CELP. A ARP, no período... Eh, do período de 3 a 6 de novembro de 15 realizou relação à ação fiscalizadora na CELP, com o objetivo de verificar se os procedimentos utilizados pela concessionária no tratamento do, das reclamações dos níveis de tensão nos anos de 2013 e 2014 foram realizados de acordo com os critérios de distribuição de energia elétrica no Sistema Interligado Nacional PRODISTE, especificamente os estabelecidos na. Sessão 8.1 do módulo 8, revisão 4. Eh, senhor secretário-geral, antes de prosseguir com a, o restante da leitura do relatório, considerando que esse processo estava no bloco, é possível considerar a leitura como realizada, com relação ao nosso, ao nosso regimento, e passarmos direto à sustentação oral da, da parte? Acho que sim, como já está disponibilizada, as pessoas tiveram acesso à leitura, podemos dispensar. Gostaria de convocar o representante da empresa né, para que faça a sua sustentação oral é, pelo período de 10 minutos. Bom dia a todos, demais, é, senhores diretores e demais presentes. A ideia aqui é trazer alguns pontos, pois nós entendemos que a multa em questão está desproporcional ao que a gente vai demonstrar. Como foi dito pelo diretor Sandoval. Inicialmente era para ser visto as questões de nível de tensão e de reclamações de clientes. Então, passamos ao primeiro slide. Inicialmente, aqui nós fazemos só uma menção mostrando a régua do tempo, onde se vê ali 834 dias entre a decisão da coordenadoria e a decisão da diretoria colegiada. A gente traz essa questão justamente porque as multas são atualizadas pela Selic e isso causa um impacto grande no financeiro da companhia. Pode passar, por favor? Então, hoje, após a, a, a análise feita pela, pela diretoria através das superintendências também, a CFE, a multa já teve uma queda. Tá? A multa caiu, algumas não conformidades foram, foram canceladas. E nós mas mesmo assim ainda nós temos 3, ,3 milhões e trezentos de valor histórico e pelo aquele decurso de prazo nós temos aí 4 milhões e meio atualizados para hoje pela Selic o que, o que daria aí uma uma atualização financeira substancial se a gente fizer uma, é, um recálculo considerando 180 dias para aquela análise de 1834 essa atualização cai pelo menos pela metade. Né? A gente acha que seria até razoável. Posso, próximo, por favor? É, naquelas não, não conformidades que foram apresentadas, não dá para a gente falar uma por uma, o tempo é exíguo, é muito curto, mas a gente destacou algumas né? e, e seus valores respectivos. Essa não conformidade, a N13. Ela monta em 710 mil reais, valor histórico, vale ressaltar. E o que a gente tem aí são problemas nos alimentadores. É, foi detectado aí arborização, ninho de pássaro, ferrugem, postes é, inclinados. E eu faço uma menção aqui à questão do, da intervenção por terceiros alimentadores. alimentador. As empresas de distribuição têm problemas, principalmente nas áreas nas áreas é, é, periféricas, onde é um problema até político e social de plano diretor. As pessoas vão construindo, vão avançando, vão afastando a rede, mas não significa que nós não estamos atentos. Agora, não temos poder de impedir as construções, é, temos poder de orientar. Mas a ação efetiva de uma distribuidora não chega é, é, a, a reduzir ou acabar com o problema. Mas eu fiz aqui algumas, algumas, é, alguns destaques, onde parece-me que na análise da agência, agência delegada não foi considerado. Nós temos plano de manutenção, as redes são, as redes são inspecionadas periodicamente, e o que aconteceu é que muitos desses pontos que foram identificados já tinham sido monitorados. Como destaque, a gente traz aqui a questão das árvores. Nós temos uma norma interna que trata até a distância da arborização com a, a rede. E com isso pode-se programar melhor as, as podas. E outro fato é que a gente demonstrou na, na, no nosso recurso o quantitativo de podas já nos conjuntos correspondentes. Pode passar, por favor. É, trazemos aqui a questão da abrangência, que discordamos. Também não sabíamos nem como fazer uma abrangência numa, numa, nas não conformidades que demonstramos lá. Mas a abrangência foi traçada, é, foi tratada por quantidade de clientes nos alimentadores. Então, imagina os senhores ter um, um ninho, por exemplo, numa estrutura, <laughs> e ser considerado que aquele item poderia é, é, afetar todo o alimentador. No mínimo, considerando essa, essa, essa estratégia, essa, essa metodologia, no mínimo era para ter sido analisada a topologia da rede e ver quais seriam os, os, os equipamentos de proteção que atuariam e quais seriam realmente, qual a quantidade de clientes atrelada a eles. Isso não foi feito. O exemplo a gente traz que é exatamente a questão de ferrugem no transformador, onde. Um, Para a ferrugem é, tirar o sistema, era preciso que tivesse muito avançada, que causasse é, vazamento, que o transformador entrasse em curto, enfim. E sairia o transformador. Né? Todos conhecemos, todos sabemos que existe a proteção da chave fusível que tira o transformador. E nesse caso foi considerado 12 mil, praticamente 12 mil clientes no conjunto, onde só tínhamos aí 86. Aproveitei e mostrei umas fotos do próprio relatório, onde esses transformadores, no máximo, precisariam de uma pintura e não precisariam ser al alocados como não conformidade. Por favor. É, mais uma questão das condicionantes: 25% de gravidade, onde a criticidade, dizendo, trazendo que foi uma criticidade alta, danos 5%, mas não houve dano, porque nenhum desses itens foram traduzidos em falhas. E assim, nós não entendemos ser razoável, questionar a capacidade da nossa equipe técnica. Nós temos treinamento, temos profissionais com condições de identificar defeitos e programar sua correção. É, talvez seja até uma ingerência. Não entendo como, como você notificar uma companhia porque está lá, mas não foi feito ainda. Enfim, e não teve nenhum problema. Naquelas, nem problema futuro, nem parecido, enfim. Em analogia, a gente traz para essa, mesma, para essa mesma, esse mesmo processo, uma análise que foi feita pela, pela SFE, onde tinha dito que a gente, foi, foi dito pela agência reguladora, que nós não temos plano de manutenção, na verdade, normas de, que estabeleçam manutenção. E nós apresentamos plano, o plano de manutenção e que não foi acesso, aceito em nenhum momento. E a SFE disse: não, esse plano atende. E ainda mais, é documento interno, não, não é regulado, não deve ser interferido em seu conteúdo específico. A analogia que faço é exatamente essa questão de é, não dar a capacidade das nossas equipes de identificar e mensurar a criticidade de cada defeito, por favor. A é, N16, quase 230 mil. É, trata de óleo de, de, de manutenção de transformadores onde por simplesmente a gente não ter feito revisões é, dentro de um prazo recomendado pelo laboratório que seria não você tem que rever com 12 meses nós fomos mutados vejam que para os nove casos seis já tinha sido feito já tinha sido providenciado porém com um prazo pouco superior a um ano três realmente foi feito depois. Mas o importante aqui é justamente a gente demonstrar que os, os equipamentos são monitorados, são feitas manutenções. Então, não há uma gravidade de, no sentido de que não foi executada a manutenção. A manutenção foi executada e está evidenciada nos autos. Por favor. Aqui houve um conjunto, na verdade se juntou três não conformidades é, referentes a subestações, montando um milhão e seiscentos, Tá? Verifica-se aí que são coisas pormenores. Entendemos que nada do que vocês vão ver aqui é, justificaria uma, uma, uma multa nessa magnitude. Então, tem inexistência de aterramento, invasão do pátio por terceiros, tubulação para dentro, é, placas no muro, ar-condicionado sem resfriar. Destaquei algumas questões aqui, porque foi até questões. Da gente apresentar várias vezes, aterramento de portão. Nossa equipe técnica se baseou numa norma, onde até traz a questão de segurança, que se o portão não tiver dentro da malha, um aterramento pode trazer uma transferência de potencial. Nossa equipe técnica demonstrou isso, apresentou a norma, e essa norma não foi, no mínimo, discutida ou, ou elencada em nenhuma das análises da agência, da agência delegada. Questão das iluminações. É, iluminações apagadas, muitas já tinham sido evidenciadas, mas estavam sendo monitoradas, as manutenções estavam sendo dadas, mas também entendemos que não deva estar tá, tá como uma não conformidade que, que contribuísse para uma majoração da multa do que a gente está vendo ali. Uma outra questão foi placas de, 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 de advertência onde as subestações têm placa de advertência, uma não estava com placa, mas foi multado porque só tinha placa de advertência no portão e aí foi dito, não, nos possíveis locais de acesso, conforme a NBR citada ali. Mas acontece que possíveis locais de acesso a gente poderia interpretar que era o portão, já que o muro teria a, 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 a. Como é que se diz? O alambrado lá, o arame farpado. Mas, enfim, coisa muito pequena que poderia ser uma recomendação, e a gente não ia se furtar de estar instalando placas em toda a subestação, se for o caso não volto a dizer, não cabe majoração de uma multa desse tipo, por favor. A 19 traz aí várias questões também dentro das subestações, onde traz mais uma vez ninho de pássaro, gente, o um ninho pode ocorrer de um dia para o outro. E nós estamos trabalhando para tirar, para dar manutenção, é importante frisar o tempo todo, não há um abandono, há um monitoramento de todas as nossas as nossas subestações, nossos sistemas. E os exemplos que a gente traz, a drenagem, foi visto, visto um acúmulo d'água num período de chuvas, tanto que quando a gente foi corrigir já não tinha mais água. A outra questão, oxidação em alguns, em alguns pórticos, o que a gente tem, tem feito, termográfica, não era, termo, não era questão nos, nos, nas conexões, no fornecimento. Questões que não impactavam, porém, não impactavam no, na operação, porém, devidamente acompanhado. Porque, claro que se chegar a ponto de cair, ninguém vai deixar a ponto de cair, não. Né? Próximo de alguma coisa que venha trazer perigo. Solicito que Por o senhor favor. encaminhe para a conclusão. Ok. É, dois casos, esse é o último slide, é o penúltimo, na verdade, só pedir mais um minuto. Dois casos aí, onde as correções foram feitas, evidências foram enviadas, mas não foram consideradas, com substituição, inclusive, de equipamento. Por favor, a última. Aqui a gente traz mais uma vez a questão da gravidade, que traz a majoração da multa, onde foi feita uma ponderação, e o destaque é que foi 15% de gravidade para a iluminação apagada, né? E a abrangência, mais uma vez trazendo a quantidade de clientes atingidos pelas subestações, onde as três subestações com iluminação apagada foi considerado como abrangência todos os clientes dessas subestações. Então, senhores, concluindo, a gente quer dizer que uma empresa de distribuição, sua capitalidade é grande, o varejo é muito grande, nós temos problemas? Temos. Temos problemas, mas não podemos ser, é, é, digamos assim, punidos por tudo que vocês viram aí para uma multa desse tamanho. Então, o nosso pedido é que seja revisto, é que seja considerado essa, essas condições que a gente passou e obrigado a é isso que a gente tem. Procuradoria. Trata-se de um recurso administrativo contra um ato de infração. É, não houve pedido de parecer da Procuradoria, então a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. É, muito obrigado, doutor Calumbi, pela sua exposição. Bem, essa fiscalização, ela é uma fiscalização que ocorreu no ano de 2014, como foi falado. É uma, foi uma fiscalização, de fato, bastante abrangente, que versou desde procedimentos de manutenção, procedimentos de operação, indicadores de nível de tensão, estado físico das instalações. E, de fato, o valor elevado, ele... Pode estar relacionado primeiro à grande abrangência, está relacionado à grande abrangência da, da fiscalização. E a questão do tempo, que eu vou me ater um comentário adicional que o, que o representante da CELP fez com relação ao tempo entre o, a fiscalização e o julgamento que estamos fazendo agora. É, de fato, esse, esse tempo é um tempo é, bastante elevado, esse processo é um processo que tem sido. Gradativamente, eu diria até em passos largos, é, ter diminuído bastante o tempo de apreciação é, dos recursos quando chegam na agência. A grande questão é o tempo que demora na deliberação das agências estaduais. E nesse, nesse aspecto em específico, o senhor diretor-geral, senhores diretores, é, tem uma iniciativa própria, é, sob minha coordenação, para que melhoremos a governança. Do relacionamento da ANEL com as agências estaduais. Bem, trata-se de recurso administrativo interposto pela CELPE em face do auto de infração 3 de 2015, lavrado pela Agência de Regulação de Pernambuco, ARP, que aplicou penalidade em valores históricos de sete, em decorrência do descumprimento de dispositivos legais relacionados à qualidade dos serviços de distribuição de energia elétrica. O recurso foi analisado pela SFE e as conclusões encontram-se exposadas na nota técnica 102. Os requisitos, os quesitos avaliados pela SFE foram se as constatações apontadas adequam-se às não conformidades aplicadas pela ação fiscalizadora e dois, se essas não conformidades foram corretamente enquadradas na resolução normativa 63, 3. Se a dosimetria utilizada é coerente, foi satisfatoriamente justificada e atende à prática estabelecida pela SFE, e, por fim, se a distribuidora apresentou argumentos técnicos que justifiquem a descaracterização das não conformidades ou a modificação das sanções impostas. Quanto ao mérito, N, não conformidade N1. No tocante a este item, a CELP questiona a finalidade da requisição, o que se admite, vez que a solicitação de informações técnicas é feita com base na lei e regulamentação setorial e são necessárias à fiscalização. No entanto, a SFE divergiu da ARP quanto ao não acatamento de algumas das justificativas oferecidas pela CELP. Por exemplo,. A CELP informou a ARP que não utiliza informação, informações dos limites para carregamento dos transformadores de distribuição, perdas nos condutores de alta tensão e perdas nos alimentadores, com vistas à adoção de providências quanto ao alívio de carga, a regularização de tensão e a redução de perdas. A ARP rejeitou a justificativa. Mas no entendimento da SFE, o qual eu concordo, a decisão pela adoção desse procedimento cabe à distribuidora e, portanto, a justificativa deve ser acatada. A ARP também solicitou informações sobre alimentadores na subestação Bonome. Porém, a subestação não é de propriedade da CELP, não, não é integrante da concessão da CELP. Portanto, também não se atende adequado existir, exigir dados referentes. Alimentadores que não pertençam à concessionária objeto da fiscalização. Nesse caso específico, a SFE apontou que a ausência dos dados de data e horário do carregamento máximo não prejudicaram a fiscalização. A justificativa também deve ser acatada. Quanto à demanda de encaminhamento do documento, cenário de referência para o ciclo 2014-2024, a CELP informou em seu em um primeiro momento, que havia cláusula de confidencialidade que impedia a divulgação total do documento. No entanto, após acordo com os demais envolvidos no documento, a cláusula de confidencialidade foi dispensada e o documento encaminhado na íntegra à ARP. A SFE entendeu que a demanda foi atendida e, portanto, justificativa deve ser acatada. Sobre esse expediente, eu queria destacar. Que todo o processo de fiscalização, por conta de norma interna da ANEL, ele é, por essência, confidencial, até a lavratura do auto de infração. Então, com relação a esse pedido, queria já refutá-lo de pronto para esse caso e qualquer outro caso de fiscalização que seja apreciado por esse colegiado. Em outro ponto, a ARP argumenta que a, a, a CELPE, Teria informado dispor de, de 238 transformadores, mas que teria apresentado, em resposta a outro quesito, o carregamento máximo para 221, consignando uma diferença de 17 transformadores. Quanto a isso, a CELPA justificou que o número máximo de transformadores. Informado, considerou individualmente as unidades monofásicas constante dos bancos. Já o carregamento máximo teria sido informado para cada unidade trifásica e para cada conjunto de monofásico que compunha um banco. A justificativa, portanto, também deve ser acatada. Por último, resta não conformidade à ARP. Argumentou que, ao solicitar da CELP o número de linhas de distribuição de alta tensão de sua propriedade, bem como o carregamento máximo mensal para cada uma delas, teria sido registrada uma diferença de 31 linhas a maior. A CELP justificou que, no caso, várias das linhas informadas eram derivações da linha principal e foram indicadas individualmente mas, para o cômputo do carregamento, os ramais foram considerados como parte da linha principal. A justificativa, portanto, deve ser acatada. Dentro do exposto, a SFE propôs, com o que se concorda, uma revisão da dosimetria que contemplasse a redução da abrangência da seguinte forma para a não conformidade N1, conforme descrito na tabela a seguir. Com isso, a multa da não conformidade N1 passa a ser de R$ reais. O valor original dessa penalidade é, desculpe, dois Só um por favor. R$ tá? Desculpe. 12.000 para R$ 2.000,00. não conformidade N3, não ter encaminhado o plano de obras Realizado nos últimos anos, nem o plano previsto para os próximos cinco anos para baixa tensão. A SFE identificou que a CELP dispõe dos planos solicitados, mas não apenas não os teria apresentado no formato solicitado pela fiscalização. A ARP teria tipificado a infração no, no inciso 15o do artigo 4 da resolução normativa 63. Deixar de utilizar equipamentos, instalações e métodos operativos que garantam a prestação de serviço adequado, quando o melhor teria sido tipificar a conduta no inciso 18, deixar de prestar informações solicitadas pela ANEL no prazo estabelecido. Com a alteração proposta, como a alteração proposta não modifica em nada a penalidade e a distribuidora defendeu-se dos fatos apontados e não do enquadramento da penalidade, a SFR recomendou a manutenção da penalidade. É, ter ah, não conformidade 7, ter apresentado elevados tempos de atendimento devido ao dimensionamento inadequado dos recursos. A SFE entende que os elevados tempos de atendimento dos conjuntos estão relacionados com o dimensionamento dos recursos para o atendimento às ocorrências emergenciais, uma vez que a parcela mais significativa é o tempo de preparação, ou seja, o tempo compreendido entre o conhecimento da existência da ocorrência e o instante da autorização para o deslocamento da equipe de emergência. Dessa forma, mesmo sem limites definidos por regulamento e eu me, me atento apenas ao tempo de preparação, ou seja, não há na nossa norma um tempo específico para o tempo de preparação, mas sim o tempo de atendimento da ocorrência. Dessa forma, mesmo sem limites definidos por regulamento, a não conformidade está caracterizada, visto que é um tempo de preparo. Elevado se traduz em deficiência na logística das equipes e, consequentemente, falha na prestação do serviço de distribuição. Portanto, não há o que se reformar essa decisão da ARP. Nesse ponto, eu destaco que, como nós estamos tratando aqui dos anos de 2014, é importante pontuar que, no ano de 2014, a CELP fazia parte do plano de resultados, ou seja, naquele momento, esta agência identificou falhas no atendimento dos consumidores de Pernambuco, razão pela qual a empresa foi elencada ao plano de resultados. Percebam que há uma correlação entre a constatação da área de fiscalização com os resultados operacionais da empresa. Na conformidade 10 e a não conformidade 22 estão juntas a 10 não dispõe de normas que estabeleçam as atividades de manutenção em linhas de distribuição de média e baixa tensão e não dispõe de normas que estabeleçam as atividades de manutenção de linhas de alta tensão. A SFE analisou o plano de manutenção, linhas e redes e entendeu que este satisfaz os critérios julgados necessários pertinentes pela fiscalização em termos de procedimentos escritos nas atividades de manutenção dos sistemas de distribuição por conter diretrizes de priorização e ações necessárias. Assim, as não conformidades 10 e 22 foram canceladas. Não conformidade 11, não realizar a totalidade das ações previstas no programa de manutenção para os alimentadores, não dispõe de, de programa de manutenção para as redes de baixa tensão. E a 22, não realizar a totalidade das ações previstas no programa de manutenção de alta tensão para as linhas de distribuição. A ICFE aponta que a caracterização das não conformidades não foi feita adequadamente, haja vista que a elaboração do plano e o seu cumprimento é de responsabilidade total da distribuidora. Não seria razoável afirmar que execução parcial é caracterização de prestação de serviço inadequado. O que poderia ter sido feito é comparar os indicadores de continuidade ou e ou reclamação reclamações dos consumidores dos conjuntos ou localidades em que a manutenção não foi realizada para obter a correta avaliação da questão no entanto isto não ocorreu razão pela qual também opino pelo cancelamento das não conformidades 11 12 e 21 apresentar irregularidades de manutenção nos alimentadores a CELP afirma que está tomando providências corretivas, o que afirma a não o que confirma a não conformidade e portanto ela deve ser mantida. Não conformidade 16 eh, não realizar as análises físico-químicas do óleo dos transformadores de força dentro da periodicidade prevista ou não adotar providências para os defeitos identificados na última inspeção. A CELP não realizou as análises físico químicas do óleo dos transformadores de força dentro da periodicidade prevista, ou por não adotar providências para os defeitos identificados na última inspeção. Não obstante, não, teri, não terem havido ocorrências, essa omissão tinha o condão de pôr em risco a continuidade do serviço. E, portanto, a não conformidade está bem caracterizada e deve ser mantida. Sobre esse ponto, eu queria destacar que uma coisa é a, a empresa não dispor de normativos que disciplinem a periodicidade das manutenções, a forma como fazer. E isso foi caracterizado que a empresa dispôs. E é o que esperamos de uma empresa que. É, tradicional no setor elétrico brasileiro. A outra coisa é verificar se este plano está sendo cumprido. Em específico, com relação aos transformadores de força, é, eles são pontos centrais, nevrálgicos, da prestação do serviço de uma distribuidora. Uma vez que a falha em um transformador de força, ela por si só ela é muito difícil de ser sanada rapidamente. Do contrário, a empresa teria que ter. Um, um sistema bastante malhado, com muita redundância, o que, por óbvio, também encarece bastante a tarifa. Então, nesse momento, considerando que a, a ARP avaliou que análises físico químicas não foram feitas dentro do prazo que a própria distribuidora consignou em seu plano de manutenção e ainda defeitos nos transformadores de forças que também não tinham sido sanados, eu entendo que. É, foi bem caracterizado, tanto pela agência estadual, como também bem ratificado pela área de fiscalização. Não conformidade 18, 19 e 20, essas foram as que foram mais é, rebatidas pelo representante da CELP, ela constou diversos problemas trazidos pela, é, pela, pela de, agência de fiscalização estadual e que foram ratificados pela. Área de fiscalização. Então, como foi consignado, foram constatados problemas relativos à iluminação, aterramento de portões, isolamento sólido de transformadores e vazamentos de equipamentos. Sobre este item, a SFE julga que os apontamentos da ARP mostram claramente as violações alegadas. A correção das irregularidades pela CELP não descaracteriza as não conformidades e, portanto, elas devem ser mantidas. É, com relação a esse item específico, é, acredito que, é, a, como a fiscalização foi bastante abrangente por parte da SFE, desculpe, da ARP, e ratificada pela SFE, é, seria importante haver uma, uma motivação mais bem fundamentada. Então, acredito que nesse ponto específico eu deixaria sobrestado o meu julgamento com relação a essas conjunto de não conformidades em específico, tá? Com relação à não conformidade 23, apresentar irregularidade de e apresentar irregularidade de invasão nas faixas de servidão das linhas de distribuição de alta tensão e estrutura danificada no poste da linha 02 Charlie 2. Nesse particular, a SFE declara que a não conformidade está caracterizada, vez que a CELP já teria conhecimento das invasões e sua inércia teria exposto pessoas e o sistema a uma situação de risco. Desta maneira, a não conformidade 23 deve ser mantida nesse ponto eu queria fazer uma discordar do, do representante da CELP com relação à grande capilaridade do, do sistema de distribuição isso é conhe, reconhecemos isso é verdade mas a autoridade no estado de Pernambuco para responder pela manutenção dos equipamentos dos ativos e das faixas de servidão no Estado de Pernambuco, é a concessionária Centrais Elétricas de Pernambuco. Ela tem competência legal para solicitar desapropriações de, de áreas invadidas e qualquer outra ação junto ao poder público para fazer valer a sua condição de concessionário. Então, nesse aspecto, eu discordo e entendo que a empresa deve fazer uso das melhores gestões possíveis para a de gerenciar a sua concessão. Com relação a. E aí concluo que, em resumo, deve ser alterada a não conformidade NC1, canceladas a N não conformidade 10, 11, 12, 21 e 22, e, complementarmente, eu não estaria julgando as não conformidades 18, 19 20, 21, desculpe, 18, 19 e 20, deixe-me ser mais preciso, 18, 19 e 20, perfeitamente. E passo à leitura do dispositivo, que, diante do acima exposto e do que consta dos autos do processo, voto por conhecer e, no mérito, dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Companhia Energética de Pernambuco, em face do auto de infração 3 de 2015, lavrado pela Agência de Regulação de Pernambuco, ARP, para reduzir a multa é, excluindo as não conformidades 18, 19 e 20. E preciso recalcular o valor, senhor diretor geral. É o voto. Em discussão. Primeiro, parabenizar o doutor Sandoval. E já tinha lido com atenção o voto, bem como analisamos a exposição do representante da empresa. E concordo literalmente com o que o doutor Sandoval coloca com relação às melhores práticas. Das distribuidoras perante todas essas inconformidades que foram colocadas e a autoridade na jurisdição de Pernambuco, sem sombra de dúvida, é requerente e a ela cabe todo o manuseio e as melhores práticas para evitar que tais condutas sejam impostas por meio desses, desses termos de notificações. Oi, Tom. Pelo que eu entendi, as, a não conformidade 18, 19 e 20 não está sendo apreciada nesse momento, continua sob sua relatoria. Perfeito. E vai ser apreciado em outro instante. Perfeito, é isso mesmo, senhor diretor-geral. Ok. Em votação. acompanha o relator. Também acompanha o relator. Então, deixou enunciar aqui. Adiante, é, é, diante, proclamo que a diretoria... Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da Anel, por unanimidade, decidiu conhecer no mérito da provimento parcial o recurso administrativo interposto pela Companhia Energética de Pernambuco em face do auto de infração número 3/2015 lavrado pela ARP, para reduzir a multa para um total de R$ 1.689.990,50. Ficando pendente de julgamentos a N18, a N19 e a N20, que será feito posteriormente pelo relator. Okay. Próximo item. Item 3 da pauta: processo 48.500.0049.64.2018-50. Assunto: proposta de pagamento dos débitos das centrais elétricas de Rondônia, S.A. Seron. Eletrobras Distribuição Rondônia, na Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, e pedido de processamento de mecanismo de compensação de sobras e déficit, MCSD, específico para as distribuidoras da energia ZSA. Diretor e relator, Sandoval Feitosa. Bem, agora fazendo a leitura correta. <laughs> Em 18 de setembro de 2018, o Grupo Energisa, por meio da Carta 66 de 2018, apresentou requerimento administrativo com pedido de medida cautelar para que a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, processe o mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova específico entre suas distribuidoras controladas, incluindo as recém-adquiridas distribuidoras Eletrobras Distribuição Rondônia seron e Eletrobras Distribuição Acre, Eletroacre, para sessões de energia com vigência de do, no período de janeiro de 18 a dezembro de 21. Desculpe. Em 19 de setembro de 2018, o grupo Energisa, por meio da carta 67, propôs a adoção de medidas extraordinária extraordinárias para que fosse aprovada a proposta da quitação da inadimplência da Serom perante a CCEE. Em 1 de outubro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 4 de outubro de 18, realizei reunião a pedido do grupo Energisa com os seus representantes. Em 5 de outubro de 2018, a CCEE encaminhou a correspondência 1358, solicitando a delegação de competência para proceder ao parcelamento das inadimplências da CEROM. Nessa mesma data, o Grupo Energisa encaminhou a correspondência 77, reiterando o pedido de processamento do MSSD para as suas distribuidoras controladas. Em 22 de outubro de 18, o Grupo Energisa encaminhou a correspondência 686 com proposta de pagamento referente à inadimplência das, das empresas Seron e Eletroacre, como também solicitou autorização para a participação das referidas distribuidoras nos mecanismos de contratação de energia. Por meio das notas técnicas 177 e 178 de 25 de outubro de 2018, a SRM analisou os pedidos da requerente, recomendando provimento parcial quanto ao parcelamento das inadimplências e tratamento alternativo para a cessão dos contratos de energia. É o relatório. Tem Procuradoria. Bom, aqui mais um caso que nós não é, fomos chamados a, a se pronunciar formalmente, mas só o comentário que questão do parcelamento já vai sendo já vai sendo tratada pela agência em outros casos e o que o entendimento que, que vem sendo é, sufragado nessa diretoria é de que os créditos relativos às exposições no mercado de curto prazo são créditos de natureza privada então o parcelamento a titularidade do crédito pode ficar é, sendo deliberado no próprio âmbito da CCE então, sendo assim a procuradoria é, manifesta pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. É, Trata-se da análise das propostas do Grupo Energisa para a quitação dos débitos da Seron na Câmara de Comercialização e para o processamento de MCSD específico para as distribuidoras pertencentes ao seu grupo econômico, incluindo as recém-adquiridas Seron e Eletroacre. Em alguma medida, esse pedido em específico se assemelha ao pedido que foi avaliado eh, anteriormente envolvendo a Enel-Ceará e que também foi indeferido. Bem, especificamente é solicitado sessões com vigência de janeiro a dezembro de 2018, considerando os contratos de comercialização de energia vigente em 2018 e sob os, o critério de sessão dos contratos de maior preço. Sessões com vigência de janeiro de 19 a dezembro de 21, considerando os contratos de energia nova sob o critério de sessão dos contratos de maior preço. A seguir, apresentaria as propostas de endereçamento do pleito. Da proposta de quitação dos débitos da CEROM. Os valores dos débitos da CEROM, atualizados pela CCE na data de 15 de 10 de 2018, se encontram discriminados na tabela 1. Conforme li, tipo de liquidação financeira, tais valores se encontram em contínuo processo de atualização, em razão dos processamentos das liquidações financeiras. Então, percebam que a CEROM possui aproximadamente um, um bilhão em débitos na Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. É importante, bastante relevante a decisão que tomaremos hoje, uma vez que esse, havendo a negociação ou quitação desses valores associados também à recente decisão é, sobre a liminar referente aos, aos valores é, não liquidados ainda no mercado de curto prazo, teremos uma, um outro cenário para o mercado de curto prazo com o encaminhamento dessas questões. Então cabe ressaltar que independentemente dos valores apurados e da proposta de quitação dos débitos apresentados pelo grupo Energisa para a Ceron, essa análise é fundamentada em princípios já adotados para a NEL, quais sejam, o da identificação do direito ao crédito dos valores inadimplidos e do respectivo endereçamento da questão ao detentor desse crédito. Com relação ao pedido de parcelamento dos débitos do mercado de curto prazo, essa agência já se manifestou por meio do despacho 235 de 28 em processo de minha relatoria, que ao avaliar o pedido de parcelamento das liquidações do mercado de curto prazo da Celesc, foi recomendado por essa diretoria a competência para o Conselho de Administração da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Para autorizar pedidos de parcelamentos por qualquer interessado. Na realidade, eu queria é, retificar. Foi reconhecida, tá? não recomendada. Competência já existia. Em relação aos juros e atualização monetária, essas componentes são dívidas com os credores do mercado de curto prazo, motivo pelo qual também não caberia a ANEL decidir sobre o seu parcelamento. Assim, os valores das dívidas referentes ao mercado de curto prazo, inclusive juros e atualizações monetárias, já podem também ser discutidos no âmbito da Câmara e não há necessidade de qualquer manifestação adicional sobre esse pedido. Com relação à inadimplência na liquidação financeira das sessões do MCSD, tanto aquele referente à energia nova. Quanto ao das designadas de forma análoga, análoga ao processo de liquidação financeira ao mercado de curto prazo, os agentes de distribuição cedentes, ou seja, aqueles que declararam sobra nos MSSDs, são os agentes credores dos valores inadimplidos, pela Seron, agente cessionário que adquiriu tais sobras de energia. Por isso, também entendo que o parcelamento dos valores inadimplidos. Em, nos mecanismos de, com, de compras de sobras e déficits, de compensação, também podem ser discutidos no âmbito da Câmara, com base na mesma fundamentação para o mercado de curto prazo. Ou seja, trata-se de um direito de crédito privado disponível pelos cedentes. Por fim, caberia, nesse ponto específico, o reconhecimento também de competência da CAD poder autorizar parcelamentos. Para a liquidação financeira, análogo ao reconhecimento de competência para o mercado de curto prazo dado pelo despacho 2354 de 2018. Entretanto, em se tratando dos valores inadimplidos relativos às penalidades, entendo que não se trata de direitos disponíveis de caráter privado, mas de natureza regulatória, conforme manifestação já consubstanciada na nota técnica 95 de 18 da SRM, que avaliou, que avaliou o pedido da SEB, cuja conclusão está apresentada abaixo. Sobre os valores inadimplidos de penalidades, caberia sim, decisão da ANEL, autorizar o parcelamento. Em razão de casos semelhantes, já avaliados e decididos por essa agência, entendo por coerência ser razoável o parcelamento de tais valores, em até seis, valor, seis vezes acrescidos de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% ao mês PRO Rata DI. Com isso, entendo que os pleitos da Energisa referente aos débitos da seron devem ser conhecidos e, no mérito, parcialmente acatados, conforme exposto acima. Segundo item, que se refere à proposta de realização de MCSD específico para o Grupo Energisa. Antes de analisar, iniciar a análise do pedido da, do Grupo Energisa, reforço que Eletrobras Distribuição, Amazônia, Boa Vista, Eletroacre, Ceron, CEAL, CEPISA e Companhia de Eletricidade do Amapá foram designadas pelo poder concedente para prestar o serviço de distribuição até. A conclusão do processo de licitação de novo concessionário, uma vez que as concessões existentes não foram prorrogadas. Durante esse período de designação, cabe ao poder concedente designar o prestador do serviço, definir as condições a serem atendidas, bem como propiciar condições para que haja continuidade e adequação do serviço prestado. Com o objetivo de propiciar a continuidade na prestação do serviço, no tocante à adequação das, das contratações das distribuidoras designadas, a ANEL, por meio do despacho 1409, de 2018, determinou que a CCE processasse MCSD específico para as designadas, de forma a equalizar sobras e déficits de energia dessas distribuidoras no ano de 2018. No entanto, tal mecanismo não alcançou. O objetivo proposto de equalizar a contratação das distribuidoras designadas. Na sequência, discorrerei sobre o pleito do Grupo Energisa, que visa a equalização da contratação das distribuidoras e a proposta alternativa de encaminhamento. Na tabela 2, o Grupo Energisa apresentou a situação das distribuidoras Eletroacre e Seron. Para o período de 18 a 23. Na tabela 3, o nível de contratação das distribuidoras do Grupo Energisa para o ano de 18, bem como os volumes contratuais que seriam possíveis de cessão para a Seron. Na tabela 2, percebe-se claramente um grande nível de descontratação da Seron. Ela está, de fato, subcontratada. A no, aqui na própria Eletroacre, um nível de sobrecontratação e também verificando as demais distribuidoras do grupo, há um nível também de sobrecontratação. Então, sob a perspectiva da possibilidade, da facilidade de fazer o mecanismo, da mesma forma como me manifestei no voto anterior, é simples, mas também pelas mesmas razões eh, regulatórias, me manifesto de contrário. De acordo com o apresentado, o Grupo Energisa solicitou processamento de MCSD específico para suas distribuidoras, incluindo Seron e Eletroacre. No pedido, ela informou que, como o nível da, de contratação das distribuidoras para o ano de 2018, estaria entre 100 e 105, conforme se depreendeu das tabelas. Acima, isso significaria uma alocação integral aos consumidores de cada distribuidora, não havendo sobrecontratação voluntária das distribuidoras. Alegou que a situação de desequilíbrio contratual das novas distribuidoras perdurará por alguns anos. Assim, buscando solucionar a questão, foi proposto a realização de dois mecanismos. O primeiro, nos moldes do MCSD autorizado pelo despacho 1409, que valeria para todo o ano de 2018 e o segundo que valeria a partir do ano do período de 19 a 21. Em sua análise, a SRM destacou que o requerimento de troca de CC EAR entre distribuidoras do grupo Energisa já foi pleteado anteriormente na agência. Nas duas ocasiões, a empresa solicitou a transferência direta de contratos entre suas distribuidoras, sendo ambos os pleitos negados. Nessas ocasiões, o direcionamento da ANEL foi no sentido de que o Grupo Energisa deveria utilizar os mecanismos regulatórios então vigentes para a equalização da contratação de energia e não a troca de CCEAR entre as distribuidoras do Grupo. A SRM ratificou que o MCSD Designadas foi proposto justamente para mitigar a contratação das distribuidoras em regime de designação, conforme consta na regulamentação afeta ao assunto. Assim, pelo despacho 1409 de 2018, a ANEL autoriza, autorizou a realização. Excepcional das trocas de CCAR entre as distribuidoras designadas, somente para o ano de 2018. Isso, devido ao fato de que, a partir da entrada de novos concessionários, eles passariam a integrar o regime ordinário de, da concessionária de distribuição, sem a exigência de tratamento diferenciado. A partir do ano de 2019, a subcontratação da Ceron, decorrente da redução da garantia física da usina Termoel Norte 2, poderá ser mitigada pela participação em mecanismos existentes de MCSD ou no leilão de energia existente a menos um de 2018, que ocorrerá dia 7 de dezembro de 2018, conforme a Portaria MME 317. Nesse sentido. No processamento do MCSD Energia Existente, trocas livres com vigência a partir de 2019, processado em setembro de 2018, os agentes de distribuição declaram sobre sobras válidas de 339 megamédios, sendo que apenas a Cerom apresentou declaração de déficit no montante de 18 megas médio. Caso a Cerom tivesse declarado Toda a necessidade energética, 68 megas médios, ela teria contratado toda a demanda. Quanto à Eletroacro, é importante destacar que ela poderá participar dos diversos MCSDs de energia nova e existente para o ano de 2019, mas declarando sobra de energia, de acordo com a informação apresentada pelo Grupo Neo energia, desculpe Energisa. Adicionalmente, ela poderá participar do mecanismo de venda de excedentes de energia elétrica, aprovado pela Resolução 824 de 2018 e em fase de implementação, de forma a mitigar sua contratação. Hoje foi aberta a audiência pública para aprovação das regras que permitirá implementar a, o excedente de vendas de energia. Inclusive. É, aprovado pela diretoria com uma antecipação do prazo inicialmente proposto pelo relator, de forma a dar maior agilidade e efetividade a esse processo. Complementarmente ao pleito original, pela carta 86, o Grupo Energisa relatou dificuldade de participar dos mecanismos de contratação com vigência de suprimento a partir de 2019, pela condição de inadimplência da Seron e Eletroacre, e a partir disso solicitou. Que após a quitação dos débitos junto à CCE e ou aprovação do parcelamento de parte da dívida, a CERON e a Eletroacre sejam consideradas adimplentes, viabilizando a ocorrência de seus eventos tarifários e a participação nos mecanismos de contratação de energia. E dois, que seja expressamente deferida a participação da CERON e a Eletroacre nos MCSDs de energia nova, mediante. Afastamento da aplicabilidade da resolução normativa 693. No entendimento da SRM, com o qual concordo, é possível a participação das distribuidoras designadas, Seron e nos mecanismos de contratação de energias leilões A-1 e A-2, e MCSD de energia nova, desde que quitadas ou negociadas suas inadimplências. Quanto ao pedido de viabilização de ocorrências de seus eventos tarifários, também entendo que o pedido deve ser analisado no referido evento tarifário em processo distinto a este. Do exposto, entendo que o pleito do Grupo Energisa não deve ser acolhido. Entretanto, como a situação de subcontratação da Seron persiste. Cabe o tratamento deste ponto por meio de uma solução alternativa, como descreverei a seguir. Solução alternativa ao pleito da Energisa exclusivamente para o ano de 2018. A SRM sugere que a questão exposta pela, pela Energisa seja resolvida por meio da cessão de, de contratos de CCEAR da Boa Vista Energia e da Amazonas Energia. No caso da Boa Vista, destaco que esta empresa firmou contratos CCEAR sob a expectativa da interligação do sistema elétrico de Roraima ao sistema interligado nacional, o que não ocorreu até o momento. Com isso, por orientação da CRM, a distribuidora declarou no MCSD designadas as sobras contratuais de 36 megamédios. Mas conseguiu ceder apenas 1,215 mega médio, sendo a diferença liquidada no mercado de curto prazo ao valor de, do PLD. Essa operação no mercado de curto prazo não resultou em recebimento integral da receita, em virtude da ausência de liquidação, motivado pelas inadimplências e liminares judiciárias de seus devedores. Diante dessa situação, a Boa Vista apresentou a ANEL o resultado financeiro decorrente do pagamento dos CCEARs e do recebimento do mercado de curto prazo de janeiro de 2017 a julho de 18, que vem impactando negativamente no caixa da distribuidora. Nesse sentido, a distribuidora requereu a descontratação de todos os CCAR firmados enquanto perdurasse a não conexão de Roraima ao SIM incluindo os contratos já vigentes e os contratos futuros. Cumpre destacar que os CCARs firmados pela Boa Vista não foram considerados no processo tarifário de minha relatoria, visto que, a exemplo das distribuidoras Amazon Energia e CEA, todo o resultado financeiro desses contratos deverá ser revertido no momento da interligação para a conta de combustíveis fósseis, hoje provida com fundos da conta de desenvolvimento energético CDE, sendo o risco financeiro suportado pela distribuidora. Dessa forma, entendo que a cessão dos CCEARs remanescentes da Boa Vista para Seron, de forma retroativa para o ano de 18, conforme tabela 5, resolve parte da questão da subcontratação da Seron. Com essa questão tem-se os seguintes resultados positivos: reduzir o impacto financeiro da Boa Vista, que pelo CCEARS não recebe o total do valor liquidado do MCP, e também aliviar a exposição da Ceron no mercado de curto prazo, advinda da redução do contrato da garantia física da Termonorte 2. Não coberta pela energia adquirida do MCSD, designadas, considerada pela ANEL como involuntária, conforme ofício 328 de 2018. Na tabela a seguir é apresentado o quantitativo de energia da Boa Vista que está sendo, sob, sob a proposta trazida por mim, alocado a CEROM. Caso os montantes previstos de sessão da Boa Vista para os meses de setembro a dezembro não se realizarem, conforme a tabela 5, deverão ser utilizados como sessão os montantes efetivamente contabilizados em contratos CC-EAR. Quanto ao resultado do MCSD designadas verifica-se o recebimento pela Ceron de 99 megas médios, sendo 30 megas médios da Amazônia Energia. 1,215 da Boa Vista Energia, 14,5 médios da CEA, 10,5 da CEAL e 43,3 médios da CEPISA. Segundo a requerente, ainda faltam 68 megas médios para que a contratação da CEROM atinja 100% no ano de 2018. Considerando o volume atual de 35,43 megas médios a serem cedidos pela Boa Vista, faltariam ainda 32 megas médios para cobrir a necessidade da Seron. Analisando o processamento do MCSD designadas para o ano de 2018, verifica-se que a Eletrobras, ao solicitar o mecanismo específico, apresentou a situação de contratação. De cada uma das designadas para o ano de 2018, conforme é verificado na tabela 6. Na ocasião, a Eletrobras declarou que as sobras das demais distribuidoras eram suficientes para cobrir a exposição da CEROM em 2018, de forma a equacionar a exposição decorrente da redução da garantia física da usina termoelétrica Termonorte 2. Conforme a tabela 6, pode-se constatar essa afirmativa, apenas observando a sobra apresentada da Amazonas Energia no valor de 159 megas médios. No entanto, na efetivação do processamento do MC, MCSD designadas ocorrido em setembro, a Amazonas Energia declarou sobras de apenas 30 megas médios. Tendo em vista essa diferença entre os montantes declarados de sobra de energia pela Amazonas Energia nesses dois momentos, a SRM construiu o balanço energético dessa distribuidora designada, com base nas informações contratuais contabilizadas e não contabilizadas e nas previsões de carga para o fechamento do ano de 2018, encaminhadas pela equipe de mercado da Eletrobras após solicitação da ANEL. A tabela 7 apresenta o balanço energético da Amazonas Energia para o ano de 2018. Nele constata-se o total de contratação líquida de 996 megas médios e carga de 858 megas médios, resultando em uma sobra de 136 megas médios. Ao elaborar o balanço energético, integrando e interagindo com a equipe de mercado da Eletrobras, constatou-se a intenção de reduzir Volume maior de energia, o que não se caracterizou pelo fato do produto do MCSD designada possuir sazonalização flat. A Amazonas Energia atuou no referido mecanismo, visando a não exposição no mercado de curto prazo, no segundo semestre, para não se submeter a PLDs mais elevados. Considerando as sobras no balanço energético da Amazonas Energia, entendo ser razoável a cessão dos CCEARs remanescentes dessa distribuidora para Seron, de forma retroativa para o ano de 2018, no valor de 32,55 megas médios, conforme tabela 8, tendo como prioridade os contratos por quantidade, ficando o remanescente atendido. Pelos CCARs por disponibilidade, se for o caso, conforme sessão de CCARs do MCSD de Energia Nova estabelecida na resolução 693 de 2015. A sazonalização da sessão da Amazonas Energia para seron busca carregar mais energia no primeiro semestre e menos energia no segundo. Tudo isso para manter a estratégia da Amazônia de Energia, empregada do MCSD designada, qual seja, não ficar exposta no período de maior probabilidade de PLDs verificados. De plDs elevados no segundo semestre a tabela 9 apresenta o balanço energético da Amazonas energia já contemplando a seção de energia para seron constata-se ainda que permanece sobra de 104 megas médios no ano de 2018 então perceba que ainda há uma sobra de 104 megas médios da Amazonas energia Conforme as sessões do MCSD de Energia Nova, regulamentado pela Resolução 693 de 2015, as sessões de energia aqui analisadas deverão ser liquidadas de forma centralizada ao preço médio ponderado do CCAR que as lastreiam e a liquidação deve ser restrita às distribuidoras envolvidas. Passo à leitura do, do dispositivo que diante do exposto e da documentação constante nos autos do processo 48500004964 de 2018, voto por dividir o dispositivo em dois momentos, como foi verificado, o, o voto versou por praticamente todos os pleitos solicitados pela Energisa, pela pelo grupo Energisa e durante os vários momentos de instrução do processo. No item 1, eu conheço e dou, recomendo conhecer e dar provimento parcial ao pleito interposto pelo Grupo Energisa, referente à quitação dos débitos da CEROM na CCE, no sentido de declarar perda de objeto do. Pedido de parcelamento dos débitos relacionado ao MSP, incluindo os juros e atualização monetária, em razão da competência do Conselho de Administração da CCE para autorizar o respectivo pedido de parcelamento, conforme já reconhecido por esse colegiado no despacho 2354 de 2018. Reconhecer a competência do do Conselho de Administração da CCE para autorizar o parcelamento de débitos referentes à liquidação financeira nos mecanismos de compensação de sobras e déficits. Autorizar o parcelamento das dívidas da Seron referentes ao pagamento das penalidades apuradas na CCE, em até seis vezes acrescidos de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% ao mês pro rata dia. Conhecer, item 2, conhecer e negar provimento ao requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pelo Grupo Energisa sobre o processamento de MCSD específico para as distribuidoras pertencentes ao seu grupo econômico, inclusive as recém-adquiridas Seron e Eletroacre. Como também determinar que a CCE processe as sessões de energia nova de que tratam as tabelas 5 e 8. Na forma de CCEARC, entre as distribuidoras designadas Boa Vista Energia e Amazonas Energia, para a distribuidora designada Seron, com vigência de janeiro a dezembro de 2018. Determinar que a CCE recontabilize as operações de compra e venda de energia entre janeiro e dezembro de 2018, considerando as sessões das distribuidoras designadas. Boa Vista Energia e Amazonas Energia, para a distribuidora designada Seron, de que trato o item anterior. E, por fim, permitir que as distribuidoras Seron e Eletroacre participem dos mecanismos de contratação para aquisição de energia a partir de 2019, desde que quitadas ou negociadas suas inadimplências, é o voto. Em discussão. Bom, acaba que nesse encaminhamento aqui a gente promove o MCSD entre designados do Grupo Eletrobras, ou seja, não é nenhuma concessionária. Resolve-se e atenua-se bastante a questão da exposição da Seron com energia proveniente da Amazonas e energia proveniente da, de Roraima. E resolve um problema de Roraima, porque a concessionária comprou energia no leilão, não tem a interligação feita e está tendo que pagar os contratos, liquidando a PLD. E agora, destinando essa energia para a Ceron. Então, a gente também resolve essa questão da Eletrobras Roraima, hoje designada. Então, em votação. O diretor Efraim está impedido. Ah, tá. Então, voto com o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL por unanimidade dos votantes decide conhecer da provimento parcial ao pleito interposto pela Energisa referente à quitação de débitos da Ceron e da CCE, de acordo com os itens proclamados no dispositivo de voto do relator e também a diretoria Daniel decide conhecer e negar provimento ao requerimento com pedido de medida cautelar disposto pelo grupo Energisa sobre o processamento MCSD específico para as distribuidoras pertencentes ao grupo econômico Incluindo a recém-adquirida Seron e Eletroacre, também nos termos do dispositivo de voto proferido pelo diretor relator. Próximo item. É, a pedido do diretor Sandoval, nós vamos fazer uma pequena inversão na pauta. E agora nós vamos passar para o item 2, processo 48.500.004978.2018.73, assunto. Reajuste tarifário anual de 2018 da Amazonas Distribuidora de Energia S.A. vigorar a partir de 1º de novembro de 2018. Diretor relator Rodrigo Limpe. Amazonas Distribuidora de Energia AME é prestadora designada do serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 998 mil unidades consumidoras cujo consumo de energia representa faturamento anual da ordem de 2,9 bilhões de reais. Em 31 de outubro foi aprovado o reajuste tarifário da AME, conforme resolução 2337, onde as tarifas foram em média reajustadas em 17,13%. Em 24 de outubro, a SGT, por meio da nota 235/2018, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2018. Em 25 de outubro, a SGT encaminhou o Conselho de Consumidores da concessionária, as planilhas finais de cálculo da distribuidora, aliás, conforme resolução normativa 652. O reajuste da AME conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 14,89%, sendo 11,78% em média para os de alta tensão e 16,78% para os de baixa tensão. O efeito médio de 14,89%. Decorre do reajuste dos itens de custos de parcela A e B, contribuindo para o efeito médio em 3,82%, da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual reajuste, levando a uma variação de 10,52%, e da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário, que contribuíram para uma variação de 0,55%, conforme apresentado no gráfico. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram ao efeito médio. Como se observa na tabela acima, os custos da parcela A representam 77,72% dos custos da concessionária, da distribuidora no caso, correspondendo a 3,58 pontos percentuais na composição do índice de reajuste tarifário, sendo destacado a seguir os itens mais representativos. O valor total dos encargos setoriais correspondeu a um efeito tarifário médio de 1,06%. Destaca-se a cobertura para CDE uso, que impactou em 0,86%. Os custos de transmissão correspondem a um efeito médio de menos 4,94%, em que se destaca a re redução nos custos relativos à rede básica de fronteira, que decorreu da retirada de passivo financeiro. Contemplada nas tarifas da transmissora Amazonas GT no ciclo 2017-2018. Já os custos de compra de energia representaram um aumento tarifário de 7,34%. Contribuíram de forma mais expressiva o aumento de 36,7% do ACR médio, utilizado para a precificação da energia relacionada aos sistemas isolados, no caso, os contratos bilaterais e a geração própria. Em relação aos custos da parcela B, representam 22,28% dos custos da, da distribuidora e permaneceram praticamente estáveis em relação ao último eh, reajuste com impacto de 0,24%. Em relação à participação de cada segmento de custo na composição da receita, os gráficos 3 e 4 apresentam a proporção da fatura de energia que se destina ao ressarcimento dos custos de compra de energia, de transmissão e de distribuição. Além do pagamento dos encargos setoriais. Temos aqui no gráfico 3 a composição sem os tributos e no gráfico 4 a composição com os tributos. Temos na, no gráfico 3 que o custo da energia representa mais de 60% da tarifa de energia, que é um valor acima da média das demais distribuidoras. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, destaca-se a CVA Energia com efeito de 11,60%, dos quais cerca de 5,75% correspondem ao impacto do risco hidrológico. Cabe esclarecer que, em virtude de liminar judicial, não há aplicação das bandeiras tarifárias na área de concessão da AME. Assim, os seus consumidores conectados ao SIM não percebem o benefício da redução do impacto da variação do custo de energia proporcionado pelo acionamento mensal das bandeiras caso as bandeiras tivessem sido aplicadas nos meses de agosto de 2017 a juro de 18 a distribuidora faturaria cerca de 99,75 milhões de reais e o potencial de redução no processo tarifário seria de 3,65%. Outro ponto de destaque refere-se à particularidade quanto à cobertura dos custos relativos às compras e vendas de energia no mercado de curto prazo. Conforme estabelece o submódulo 5.1 do PRORET, no ano da interligação da distribuidora ao SIM e nos três anos subsequentes, não se aplicam os limites de que tratam os artigos 24, 36, 38 e 41 do Decreto 5.1.63. Nesse período, os custos de sobrecontratação de energia ou de disposição ao mercado de curto prazo serão homologados nos processos tarifários da distribuidora, observando o seguinte, se houver custo, este deve ser considerado para fins de reembolso da CCC. Se houver receita, esta deve ser revertida para a modicidade tarifária. Por meio do despacho 1365, de 5 de maio de 2015, a agência atestou a plena interligação do sistema de Manaus ao SIM a partir de 1o de maio daquele ano. Portanto, todo o custo da distribuidora com a sobrecontratação de energia. Ou exposição ao mercado de curto prazo no período de maio de 2015 a dezembro de 2018 é obje objeto de ressarcimento à CCC. Ocorre que no, no processo tarifário da AME de 2017, foram apurados os custos de sobrecontratação de energia do período de maio de 2015 a julho de 2017, bem como a complementação dos resultados das compras e vendas de energia no SIM no período anterior à interligação de janeiro de 2012 a abril de 2015, resultando no valor total de R$ 398 milhões. De reais, a título de crédito da, da distribuidora com a CCC. Naquela ocasião, a decisão do colegiado da agência foi pela não homologação dos valores, recomendando que a SGT instruísse processo específico sobre o tema, tendo em vista a realização do encontro de contas entre o referido crédito e o débito resultante do processo de fiscalização da CCC, que reprocessou os reembolsos do período de julho de 2009 a abril de 2017. Nesse processo tarifário, os custos de sobrecontratação de energia e exposição ao mercado de curto prazo entre agosto de 2017 e julho de 2018, de acordo com a metodologia vigente, resultou no valor total de 84,8 milhões de reais. Já atualizados a preços de novembro de 2018. Diferente dos casos anteriores, entende-se que, por se tratar de um período tarifário que não está contemplado no período do processo de fiscalização da CCC, o referido valor deve ser reembolsado à distribuidora em do de janeiro a dezembro de 2019, e, portanto, incluído no processo de que trata do orçamento da CDE de 2019. Um último item a ressaltar. Em relação aos componentes financeiros, trata-se do diferimento dos valores de custos operacionais flexibilizados na parcela B no reajuste 2017, o qual está sendo considerado no atual processo tarifário, com impacto em 5,29%. A tabela 3 apresenta a consolidação dos componentes financeiros. Um outro ponto que merece destaque, conforme nota 235 da SGT, é a evolução da tarifa B1. De, nos últimos dez anos, de 112% e as variações do IGPM e PCA, respectivamente de 74% e 75% no mesmo período. Por fim, registra-se que a AME encontra-se inadimplente com suas obrigações intrassetoriais em período pós-designação. Cabe reportar quanto ao requisito de adimplência setorial requerido pelo inciso 1 do artigo 7º da Resolução 748, em que a referida resolução também estabelece no mesmo artigo 7º o seguinte: Aqui estabelece que a ANEL poderá determinar por meio de ato específico a suspensão do repasse de recursos CCC, CDE, RGR e da aplicação de reajustes no caso de inadimplência. Nesse contexto, conforme estabelece a resolução 748, o referido plano de prestação temporária tem seu cumprimento acompanhado pela ANEL, sendo objeto de monitoramento específico ao grupo de trabalho instituído por meio da Portaria 4.416. Assim, dar a especificidade da AME, que atualmente é uma distribuidora designada, o entendimento pela legislação vigente é que a suspensão da aplicação ou não do reajuste deve ser tratada no âmbito do processo específico de que trata do acompanhamento das empresas designadas o qual seguindo as gradações normativas estabelecidas pode em último caso chegar à suspensão da aplicação do reajuste, o que não entendemos para o caso em análise. Portanto, senhores, passando ao dispositivo, diante do exposto do que consta do, nos autos do processo 48500004978/2018, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Amazônia Distribuidora de Energia, AME, a vigorar a partir de 1º de novembro de 2018, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores, de 14,89, sendo 11,78 para os de alta tensão e 16,78 para os de baixa tensão. Fixar a TUSD e a TE aplicáveis aos consumidores e usuários da AME, estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como dite de uso exclusivo, aprovar para fins de cálculo do atual reajuste tarifário a previsão anual dos encargos serviço sistema e energia de reserva, homologar o valor mensal a ser repassado pela Câmara de comercialização de energia elétrica à distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária e por fim Homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE à distribuidora para custeio dos custos de sobrecontratação de energia no período de agosto de 2017 a julho de 2018, que deve ser incluído no orçamento da CDE de 2019 e reembolsado à distribuidora em duodécimos. É o voto. Em discussão? Acho que aqui cabe ressaltar o valor positivo do. Do encargo, sobretudo que diz, diz respeito à CDE USO. O cargo tutorial subiu 1,06%. A CDE, a CDE USO é só isso 0,86%, em função daquele ajuste que foi feito por meio da resolução 2.446, pelo descompasso que estava tendo entre os cursos e a conta CDE. Aí nós ampliamos depois de uma audiência pública. O, o valor ainda da, da, da política pública em praticamente um bilhão de reais. E temos também a transmissão, a transmissão que varia negativamente, 4,94. O custo de aquisição de energia é um positivo, com 7,34. Então, praticamente, o valor negativo da transmissão quase que anula o va valor do custo de energia. E a transmissão ela cai, sobretudo, pelo fato de. De ocorrer uma redução relativa à rede básica fronteira, que decorre da retirada de um passivo financeiro de aproximadamente 146 milhões de reais, referente ao período de 1 de novembro de 2013 a 14 de dezembro de 2016, e que foi contemplado nas tarifas da transmissora Amazonas GT no ciclo 17-18. E para o ciclo 18-19, essa parcela financeira então, foi retirada da Rápida Amazonas GT em face do seu pagamento lá em 17-18 restando apenas agora a parcela econômica da receita. Isso que justifica a redução significativa na transmissão. E o aumento na energia ele decorre pelo, pelo fato de a gente ter aumentado em 36,7% o valor do ACR médio, que passou de R$ 213 para R$ 291. Reais. E praticamente 41% da energia adquirida pelo Amazonas está valorada nessa condição. O ACR médio diz respeito àquele valor que é utilizado para precificar os contratos que atendem consumidores do sistema isolado. Então, 41% da Amazonas está no sistema isolado e usa essa, essa metodologia. E, no restante, isso conduz a um efeito econômico de 3,82. Agora, o que chama a atenção aqui são os financeiros. Os financeiros que contribuem para elevar esse valor, o efeito médio de 3,82 para 14,89. E nos financeiros, a questão é aquela recorrente de sempre, a nossa preocupação, ou seja, GSF. Então, o valor que foi colocado na tarifa agora está sendo ampliado em 11,60% para suportar a compra de energia. E no caso da Amazonas, o problema se, se potencializa pelo fato de não ser do, diluído ao longo dos meses com a aplicação do instrumento da bandeira. Então, a bandeira ele nem surge um custo novo, nem retira um custo. É o valor da energia que tem que ser pago. Então, a bandeira atenua o efeito agora, porque ele é pago no mês a mês. Como na Amazonas tem um liminar e não se aplica a bandeira, logo o efeito é pago de uma única vez no, no momento do aniversário da, da concessionária, é o que ocorre. E aí contribui para esse financeiro da CVA em processamento de energia de 11,60, porque não houve arrecadação de recursos da bandeira. Quais seriam essas colocações em votação? Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Amazônia Distribuidora de Energia, vigorar a partir de 1 de novembro. Que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 14,89% e demais itens nos termos do dispositivo de voto do relator. Próximo item. Item 9 da pauta, processo 48.500.004934.2018, traço 43 e outros. Assunto: pedidos de medida cautelar interpostos pela Associação Brasileira das Empresas de Transmissão de Energia Elétrica. ABRAT pela ATE 3, Transmissora de Energia SA, com vistas à suspensão da aplicação de parcela variável por indisponibilidade. PVI, relacionada às explosões de transformadores de corrente. Diretor-relator, Rodrigo Limpe. Em 29 de agosto de 2018, por meio da carta 08-2018, a Abrate apresentou à ANEL requerimento de medida cautelar para suspensão até 30 de novembro de 2018. Dos descontos de parcela variável por indisponibilidade, em razão de desligamentos em instalações de transmissão de seus associados, em decorrência de explosões de transformadores de corrente. A Associação reiterou pleitos pretéritos de dois de seus associados e requereu adicionalmente, que a suspensão fosse cautelarmente concedida a eventuais novas ocorrências, bem como as já ocorridas que ainda não sofreram desconto, incluindo, mas não se limitando as listadas no quadro 1, em que aparece uma lista de desligamentos decorrente das explosões dos TCs. Em 18 de setembro, por meio da carta ATE 3, é, número 028-2018, a ATE 3 apresentou o pedido de medida cautelar com o mesmo objeto, desta vez referente à linha 500KV Marabá Itacaiunas C2, ao modo geral e ao transformador 500-230 na SE Itacaiunas, em razão de explosões... Transformador de corrente modelo CTH-550, em 24 de 8 de 2018, às 22 horas e 16 minutos, nesta subestação. Em 8 de outubro de 2018, o processo referente ao pleito da ATE-3 foi redistribuído a esta relatoria, por conexão aos demais processos, após ter sido inicialmente distribuído em 24 de setembro ao diretor Sandoval. Em 22 de outubro de 2018, o requerimento apresentado pela BRAT foi, foi distribuído também por conexão a esta relatoria. Trata-se. É o relatório. Procuradoria. Bom, o caso aqui é semelhante ao item 15, pedido de medida cautelar, os requisitos são aplicados subsidiariamente do Código de Processo Civil. É... Tendo em vista que a ANEL a já formou ju, jurisprudência em, em casos semelhantes em que concedeu medida cautelar, a Procuradoria opina pela concessão da medida. Trata-se de requerimento administrativo apresentado pela BRAT em nome de seus associados e pela AT3 separadamente, em que se solicita a suspensão da aplicação do desconto da PVI para os casos de desligamentos ocorridos em decorrência de recorrentes, explosões de transformadores de corrente. Observadas em instalações de transmissão. A suspensão foi requerida até 30 de novembro de 2018, data esperada para a conclusão da apuração das causas das explosões pelo Grupo de Trabalho de Vida Útil dos Transformadores de Corrente. Na centésima é, sexage, é, 78a reunião do CMSE, ocorrida em 8 de março de 2017, Deliberou-se que o ONS deveria coordenar análise sobre as explosões é, dos TCs em conjunto com a ANEL e o MME, por meio de suas secretarias, com o objetivo de identificar as causas destas explosões, do que resultou a criação do Grupo de Vida Útil de Transformadores de Corrente. A data prevista para a conclusão do Grupo de Trabalho, como mencionado, é 30 de novembro de 2018. Desde o ano de 2012, as concessionárias Vila do Conde Transmissora de Energia e Tumbiara Transmissora de Energia até três, bem como outras concessionárias de transmissão, têm enfrentado desligamentos em sua rede decorrente de explosões dos TCs, na tensão de 500 kV. O tema é conhecido pela ANEL e já foi objeto de algumas deliberações deste colegiado. Somente para o caso envolvendo a VCTE, cujo objeto é a suspensão da aplicação da PVI. Em decorrência do desligamento da linha de transmissão 500KV Tucuruí-Vila do Conde C3, ocorrido em 15 de maio de 2017, foram proferidas três decisões, listadas a seguir, em que os pedidos de medida cautelar foram sempre deferidos total ou parcialmente. Tivemos o primeiro despacho em 2017, que suspendeu a aplicação até 30 de novembro de 2017, um segundo, de fevereiro de 2018, com suspensão até 30 de junho. E o terceiro e último, que foi o despacho 1460, que suspendeu até 4 de outubro de 2018. Dos dois pleitos pretéritos aqui a carta a Abrat fez referência, além dos eventos descritos no quadro 1, este é um deles. Verifica-se que a suspensão decorrente do despacho 1460, de 3 de julho, findou no último dia 4. Logo, assim como para os eventos citados no quadro 1, a Abrat solicitou que uma nova cautelar seja concedida com efeitos também até 30 de novembro de 2018. O segundo pleito a é que a carta Abrat faz referência e que, portanto, também passa a ser objeto desta análise, envolve a concessionária ITE. Em 26 de setembro de 2017, a diretoria da ANEL decidiu novamente pelo deferimento do pedido de medida cautelar com vistas à suspensão da aplicação de PVI em decorrência de explosões de transformadores de corrente ocorridas na SE Cuiabá, em 22 de dezembro de 2016, na S.R. Ribeirãozinho, em 14 de fevereiro de 17. E novamente na S.R. Cuiabá, em 17 de fevereiro de 2017, do que resultou o despacho número 3.747, de 16 de novembro de 2017. Ainda com relação a estes eventos da ITE, identificou-se, após o novo requerimento apresentado pela empresa, que, apesar da decisão da ANEL de suspender a cobrança, os débitos haviam sido efetivados pela ONS. Além disso, que o despacho número 3.747 havia se referido a apenas três eventos, quando, na realidade, o pedido de medida cautelar envolvera cinco eventos. Assim, a diretoria da ANEL decidiu, no despacho 680, por unanimidade, além de suspender os descontos de PVI, determinar ao INS que recompusesse a RAP da concessionária na apuração subsequente. Relevante mencionar que o despacho original limitou o período da suspensão de 30 de novembro de 2017 e que vencido o prazo o NS procedeu à cobrança da PVI para todas as ocorrências. Ao determinar a recomposição da rápida descontada para as ocorrências, o despacho não estabeleceu um novo prazo de tal forma que para este caso a aplicação da norma encontra-se permanentemente afastada, ou seja, sem uma, uma data limite. De fato, em consulta, o INS confirmou que a cobrança se, se encontra sobrestada. Não sendo essa a postura adotada em todas as outras decisões deste colegiado e não sendo este o pleito da ABRAT, proponho que o despacho 680 de 2018 seja ajustado de tal forma que a suspensão da PVI se encerre também em 30 de novembro de 2018, assim como todos os outros que eu encaminharei na sequência. Em nova visita ao tema, desta vez envolvendo até 3 a diretoria da ANEL acompanhou o voto condutor, desta vez no sentido de não conhecer, por perda de objeto, do pedido de medida cautelar interposto pela ATE 3 referente ao desligamento da linha marabai no c 1 ocorrido no dia 23 de dezembro de 2016. Verificou-se que o desconto da reverida PVI já havia ocorrido e, por esta razão, não estavam mais presentes os elementos necessários à concessão de medida acautelatória. Após as deliberações sobre as medidas cautelares, os autos foram encaminhados à SRT para decisão quanto ao mérito, sob minha relatoria, a qual não é objeto da presente análise. Trarei ele em uma outra oportunidade. Quanto aos pleitos atuais, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, esclareceu que, no exercício do Poder Geral de Cautela, são subsidiariamente aplicáveis as disposições do Código de Processo Civil respeitadas as peculiaridades do processo administrativo. Assim, os requisitos para o deferimento de medida cautelar são a verossimilhança das alegações apresentadas e o fundado receio de dano irreparável ou de difícil reparação, conforme já colocado pelo subprocurador-geral, doutor Eduardo. Sobre o tema, observe que a diretoria colegiada tem formado jurisprudência no sentido de que ambos os elementos que condicionam a concessão de medida cautelatória, encontram-se presentes nos casos de indisponibilidades causadas por explosões de TCs, o que me leva a concordar parcialmente com o deferimento dos pleitos apresentados pela Abrat e até a 3. Com efeito, este é o teor das decisões consubstanciadas nos despachos 3035, 3747, ambos de 2017, e os números 390, 1460 e 680, Todos de 2018. Sem embargo ao despendido, faço nova menção ao despacho número 682 de 2018, por meio do qual a ANEL decidiu não conhecer o pedido de medida cautelar por perda de objeto, por não estarem mais presentes os, os elementos necessários à sua concessão, pois a PVI já havia sido descontada quando da decisão da ANEL. Ocorre que, dos eventos a que se referem aos pleitos, ora em análise. Apenas três, além daqueles abarcados pelo despacho 680, não se encontram nesta situação, quais sejam o desligamento da linha 500KV Tucuruí-Vila do Conde C3, ocorrido em 15 de maio de 2017, e os dois em destaque no quadro 2. Que também é o da linha Tucuruí-Vila do Conde C3, da Serra da Mesa, Serra da Mesa 2, também 500KV. Ocorrido em 10 de março de 2017. Além destes, também já foi objeto de desconto ocorrido na linha marabá Itacaiunas C2, módulo geral e transformador 500-230 na SA Itacaiunas em 24 de agosto de 2018, apontado pela até 3 Nesse sentido, é razoável que tal entendimento seja novamente adotado por este colegiado, deferindo-se o pedido apenas para os casos em que o desconto da PVI ainda não ocorreu sobre outro aspecto dos pedidos, também acompanha as decisões outrora proferidas no sentido de não concordar com a suspensão, com que a suspensão de aplicação da norma ao caso concreto ocorra de forma indistinta, isto é, se estenda a quaisquer eventos futuros que possam vir a ocorrer, ainda que restritas às indisponibilidades causadas por explosões deste tipo de TC. Nesse sentido, quaisquer outros pedidos de medida cautelar com esta mesma fundamentação que, porventura, venham a ser apresentados, deverão ser, no meu entendimento, objeto de nova análise deste colegiado. Por derradeiro, repiso que a presente decisão não traz implicações à decisão quanto ao mérito, ainda em análise, a qual guarda relação com a conclusão do grupo de trabalho, esperada para 30 de novembro de 2018. Neste caso, a decisão quanto à responsabilidade pelos desligamentos

e 34 2018 Voto por não conhecer por perda de objetos o pedido de medida cautelar apresentado pela ATE 3, referente à não aplicação de parcela variável por indisponibilidade em razão dos desligamentos ocorridos na linha marabá Itacaiunas C2, no modo geral e no transformador 500-230 na SE Itacaiunas, em 24 de agosto de 2018, às 22 horas e 16 minutos. E voto por conhecer parcialmente o, o pedido de medida cautelar apresentado pela Abrat e, no mérito, dar-lhe parcial provimento por meio da suspensão da aplicação da PVI até 30 de novembro de 2018, em razão dos desligamentos ocorridos na linha 500KV Tucuruí-Vila do Conde C3 em 2 de março de 2016 e em 15 de maio de 2017, sob responsabilidade da Vila do Conde Transmissora e na linha 500KV Serra da Mesa, Serra da Mesa 2 em 10 de março de 2017 sob responsabilidade da Taísa e alterar o despacho número 680 de 27 de março de 2018 tal que a suspensão da exigibilidade dos descontos se encerre em 30 de novembro de 2018 que é o prazo para a conclusão do grupo de estudo é o voto em discussão é, doutor Rodrigo e senhores diretores aqui me me surgiram algumas dúvidas no decorrer da leitura do voto, algo que eu já tinha analisado, mas pelo processo cautelar anterior, eu estou querendo entender até onde há anexo de causalidade entre o contrato do concessionário com a agência e o contrato do concessionário com o fabricante do transformador. Porque para a gente, para a gente enxergar a questão da, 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 de explorar as condicionantes da cautelar e a gente enxergar aqui pelo menos uma, uma fumaça de direito, na minha visão, eu posso não ter, e aí é a pergunta que eu faço, porque a, Vamos raciocinar o seguinte: eu, eu sou responsável pela linha de transmissão, eu contrato um EPCista que produz lá uma torre, eu, naturalmente, como proprietário, tenho que contratar de forma, no mínimo, coerente e tenho que ter uma torre que dê sustentação. A pessoa vai lá, constrói uma torre e amanhã a torre cai. Naturalmente, vai se discutir se foi por falha técnica, se foi por uma questão, se o aço não era bom, essas coisas. Enfim, eu não consigo entender, eu não cons estou conseguindo enxergar nesse caso a isenção por parte do concessionário para a questão do estudo isentar ele da PVI. Eu não, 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 eu não, eu não consegui enxergar com clareza. Essa, essa Esse nexo de causalidade. Eu não estou conseguindo enxergar que tenha aí um Liame de dar essa, esse privilégio, que, na minha visão, até agora, não sei, para mim é um privilégio para os transmissores que se encontram nessa situação, porque se eu compro um transformador, ele está danificado, e se ele não aguenta, ele está explodindo, eu tenho uma relação com. O meu contratado fabricante. Eu contrato, eu mando uma equipe lá para ensaiar, constato que ele vem dimensionado nas especificações que eu queria, todos os ensaios são feitos, mas existe, existe essa relação. E também existe ali uma garantia daquele produto. Então, é essa garantia é que tem que cobrir qualquer lucro cessante, se porventura eu vir a ter algum prejuízo. Né? Eu não, eu, não. Só para eu entender. A colocação é perfeita, só é só importante deixar claro que a gente não está isentando da aplicação de PV. A cautelar ela apenas suspende até a conclusão do estudo. Pois é, mas o... eu, é, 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 esse, é esse, doutor Rodrigo, é que eu não estou entendendo se isso daria direito a essa suspensão para ele. Né? Eu, eu já observei no voto que a gente deu aqui alguns prazos né? e a gente estaria estendendo por mais 30 dias. Isso, é exatamente. o que a gente é, defere aqui do. É, consegue Aqui, retirar senhor. do voto. Mas eu não estou conseguindo enxergar é se isso daria esse direito de suspensão para eles. Entendeu, doutor André? Só pelo fato da suspensão. Só pelo fato aos os transformadores estão explodindo. Perfeito. Alguma coisa de ordem técnica está acontecendo que foi mal calculado. Esse é o foco do grupo. Já foram descartadas algumas causas, ainda não foi encontrada a razão. Por Eu vou para o final. Vamos enxergar o final. Esse grupo ele tem, poderá ter algumas conclusões, mas me parece que ele pode chegar à conclusão que houve um erro de fabricação do transformador. Aí, Vamos supor que a fabricação tenha ocorrido de forma equivocada para os ensaios e de, para os dimensionamentos contratados. Teria ele direito, nessa resolução final, à isenção? No meu entendimento, não. Se, agora vamos pensar de outra forma. Se o desfecho final for que a, o resultante não é erro de fabricação da GE, mas erro de operação da transmissora, no final ele também tem direito à isenção da PVI? Também entendo que não. Entendeu? Então são, eu não consigo enxergar, vindo de trás para frente, o resultado diverso do que não a negativa. Entendeu? A não ser que esses estudos que aí eu não consegui captar estejam um pouco além dessa questão de a gente estar aí esperando alguma coisa a mais do que isso. Por favor, vem aqui para a tribuna, João. Fala aqui. é, não, é porque é muitas vezes a questão pode ser por Tel já colocou, pode ser por razões, é, questões sistêmicas. Esse transformador ele é amplamente utilizado por isso que eu não estava aqui no colegiado, mas quando as outras deliberações, acompanhando os votos, botou-se uma preocupação em que a, o estudo identificasse de fato era a falha do equipamento ou se alguma questão sistêmica poderia estar causando a, a falha, porque não é simplesmente imediato, vamos trocar todos os TCs, isso tem um custo para o sistema, por isso que abriu-se esse prazo para que esse grupo concluísse e reforçando que, hora nenhuma, está sendo isen, isento essa cobrança da PVI. Naturalmente, com a decisão do mérito, caso chegue a uma conclusão que, nem eu a princípio concordo, se for falha de equipamento, falha da empresa, os descontos serão aplicados. É que a, gente, a minha maior preocupação com relação a isso é se verdadeiramente o resultado final ensejaria em concessão de cautelar. Eu olho pelo aspecto das condicionantes. Para a gente entregar uma cautelar, né? para a gente suspender o, o, a intenção de enxergar se sistemicamente há um impacto nesses transformadores, aí, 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 agora já começa a, a, a ter algum sentido, o que naturalmente para mim ainda não é né condicionante para a concessão da cautelar. Mas, assim como a gente está com 30 dias aqui, que a verdade não. É aquela coisa o risco da demora tanto para um lado quanto para o outro não não influi nem nada mas eu só deixo aqui minha contribuição para análise de mérito principalmente e aí é, na hora que a gente enxerga na colocação aqui do item é, por derradeiro repiso que a presente decisão não traz implicações quanto a decisão quanto ao mérito em, ainda em análise uhum. e também logo na sequência anteriormente doutor Rodrigo conseguindo no voto no sentido de que qualquer outro tipo de situações não estarão isentas de análise pelo colegiado, né? Porque o meu medo, doutor André Peptoni, é que a gente está com as decisões já prolatadas em, em reuniões anteriores, abrindo um leque de precedentes por falha nos equipamentos. E eu não entendo que falha de equipamento esteja na relação concessão regulador. Ele está sim, na relação de fabricante concessionário. Então, por essa razão, eh, entendo o, a, o prazo de 30 dias não é prejudicial para nenhum dos lados. Eu só acho que e, e acho que já é o prazo exaustivo, já né? Já é já é o prazo eh, que nem a gente colocou nos, na, na questão do Eletrosul lá damos demos, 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 não concluiu? Então, eu só queria. É, eu acho razoável o prazo de 30 dias colocado aqui, mas deixar a preocupação até para a procuradoria explorar isso um pouco mais nos próximos que forem é, impetrados aqui na agência, de tal forma que a gente consiga, com mais clareza, enxergar esse liame de causalidade, né? De falha de equipamento, né, de, de, de erros de construção, coisas que saem da esfera de dizer é um fato que era impossível de ser previsto, que saia verdadeiramente da linha de controle do concessionário. Só fazer um esclarecimento, que talvez não tenha ficado tão claro no voto, que todos esses análises desses equipamentos é sempre o mesmo equipamento a mesma família de TC por isso uma preocupação sistêmica com essa quantidade de explosões coloca em risco a operação do sistema por isso que o CMSE de, é, determinou a constituição desse grupo de trabalho que é conduzido pelo INS, tem participação do Ministério da Anel e das empresas naturalmente não, não são equipamentos é, diversos que simples falhas em equipamentos é uma sequência um encadeamento de fatos que geraram essa preocupação sistêmica, tanto que foi a deliberação do, do CMSE. Isso não afeta a sua análise, que é, que é perfeita quanto a, a, ao nexo de causalidade. O representante da Abrat quer fazer uma é, colocação? Por favor. É, Dr. Efraim, se me permite, Dr. Rodrigo, né, Dr. É Só se for para complementar, que só, complementar de, só que uma é, em debate, da, não. Você vai agregar alguma não, não, informação? Só, é Só uma informação. O grupo de, de análise do N.S. hoje, né, uma uma das, das causas, foram feitos vários ensaios, o Cepel, inclusive, liderando vários ensaios, ensaios de campo, ensaios de laboratório, e uma das causas potenciais é a própria é, manobras em função da operação do sistema em si. tá? Seria uma das prováveis causas, por isso pedido prazo até o dia 30 de novembro. A expectativa do grupo é fechar essa análise, então, realmente, extrapola, veio do CMSE por ser sistêmico, e não uma concessionária, muitas concessionárias okay, envolvidas com obrigado. esse Ok, obrigado, isso aqui já está de obrigado. conhecimento. Então, senhores diretores, eu acho que o doutor Efraim faz umas considerações muito ponderadas. É, vamos supor que a conclusão do grupo de trabalho, do diretor Efraim explorou duas hipóteses. Nas duas hipóteses, isso leva, ato decorrente, à suspensão do pagamento? Mas, como foi uma decisão do colegiado, ou seja, de aguardar esse grupo de trabalho, e agora também fico aqui o incômodo que esse grupo de trabalho não acaba esse estudo, é prorrogado, prorrogado, prorrogado. Então, eu hei de concordar com o diretor até em Dia 30 de novembro, a gente tem que arrumar uma solução, quer com decisão do grupo de trabalho, quer sem a decisão de grupo do grupo de trabalho. Você citou bem o exemplo da eletro ou seja, e aqui está. Similar, toda hora prorroga, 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 isso tem, tem trazido um, um descontentamento, um, um, assim, um desconforto grande. Mas na linha até da estabilidade regulatória, como foi avançado isso, já julgamos algumas vezes, sempre a, por aguardar é, o resultado desse estudo de trabalho, então pod poderemos eu, eu... até em prol da estabilidade seguir nessa linha, mas tendo a data fatal, dia 30 de novembro... como, se... como... Doutor André, como a gente está... Alinhado com relação à questão do 30 de novembro, doutor Rodrigo, coloca no seu voto, de tal forma que é um prazo exaustivo. Eu ia sugerir aqui que, findado o dia 30, esse, esse trabalho não fosse apresentado na agência, que a gente é, autorizasse o Operador Nacional do Sistema a aplicar as devidas PVIs. Permita, diretor Efraim, o processo do, da análise do mérito do pleito é um outro processo à parte, que também está sob minha, minha relatoria. Aí eu pautaria o processo e decidiríamos. É que é o seguinte... A gente, é porque qual, a proteção aqui está sendo proc... dada até o dia 30. Pois é, dia e 30, já é automático, automático o ANS já enxerga é. como automático. Sim, sim, chegou sim, dia 30, sim. ele já aí ele passa a aplicar. Perfeito. Ah, então não precisa do é, comando colocado. Já é não, perfeito, perfeito. O que tem é o prazo de processamento dos valores. Aí tem, tem os não, Entendi, 15, entendi dias. porque a gente observa que tanto no voto do Dr. Rodrigo já está claro isso, o, os mais os 30 dias, e conforme colocado pelo Dr. André Peptoni, então não vejo... Né? Então, já, e como o comando já é automático, então, perfeito. Ok, então, em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu não conhecer por perda de objeto o pedido de medida cautelar apresentado pela t 3 Transmissora de Energia referente à não aplicação de PVI em razão do desligamento ocorrido na linha de transmissão 500KV Marabá e C2 e resolveu conhecer parcialmente o pedido de medida cautelar apresentado pela BRAT e no mérito da lhe parcial provimento por meio da suspensão da aplicação da PVI até 30 de novembro de 2018. Os demais itens conforme o dispositivo de voto do diretor relator. E vamos agora propor uma interrupção da, da 40 reunião e retomamos às 14